E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Chega mais, Campeonato Pernambucano começando aqui no Canal Gote, mais uma rodada, né? Quarta rodada, sejam bem-vindos, já já tem Maguari e Sport. Eu sou a Vitória Leite, do meu lado eu tenho Rodrigo Vessone, já conhecem, né? Figurinha carimbada aqui do Canal Gote. Boa noite, boa noite, Vic, boa noite aí a cada um de vocês que já estava aguardando aí a nossa transmissão, nosso pré-jogo. Estamos aí, vai ser um palco diferente, né? Um palco... Para o torcedor do Sport, não é lá muito acostumado, mas é do jogo, faz parte. A gente vai explicando aí durante o nosso pré-jogo por que, que não vai o jogo acontecer lá em Bonito, né? Para onde o Maguari manda seus jogos. E é do jogo, vai ser num campo do rival. E é isso, podendo aí o Sport de novo encostar lá no Central, ficar vice-líder, ultrapassar o próprio... dono da casa, entre aspas, né? Dono do estádio também, mas no caso onde o Sport vai jogar, muito bacana aí, rodada começando aí, rodada já começou e agora à noite vai pegar fogo ainda. O estádio, né, que a gente tá falando é o estádio do Zé Flitos, que é a casa do Náutico, e tá sendo lá justamente porque o estádio do Maguari não conseguiu o laudo, né? Por conta de iluminação. A iluminação, eles não têm iluminação pro jogo ser à noite, aí não tinha o que fazer. Trouxe essa partida para os aflitos, faz parte, não tem jeito. E é bom lembrar, né, que é só o segundo ano do Maguari na primeira divisão, na elite, né, do Campeonato Pernambucano. Então faz sentido ainda, é um time que se... Busca melhorias, exatamente, que se ajeita para fazer parte da elite. Na sua estrutura, no seu time, em todas essas... Tudo, né, do dia a dia de um clube, eles estão aí tentando melhorar a sua parte aí, né? Exatamente. E a gente já vem falando aqui pra vocês, né? A gente sempre traz um pré-jogo especial aqui no Canal Gold, que esse Campeonato Pernambucano tá começando a todo vapor, Vessa. Porque quem diria que na quarta rodada nós teríamos o Central como líder, né? Quem diria que o Sport teria um jogo como o que teve contra o Retrô, que acabou perdendo por 4-2. O próprio clássico, né, contra o Santa Cruz, foi um clássico equilibrado, né? Apesar de o Sport ter vencido por 2-1. Então, assim, na próxima rodada a gente tem mais um clássico, aí a gente até lembra pra galera depois que vai voltar a ter torcida mista, então tem mais dois clássicos aí pra ter torcida mista no estádio. Então, realmente, o Campeonato Pernambucano, nesse começo, está se mostrando uma competição bem equilibrada. Ninguém está 100%. Agora, o Central está com 4 jogos de invencibilidade, né? São 4 partidas, né? Mas com um empate na última rodada, justamente contra o Flamengo... Não, desculpa. Contra o Náutico, né? Nessa rodada, não na última rodada, rodada. Eu pensei no Náutico, mas eu falei, será que é Santa Cruz? Não, é o Náutico. Então, os dois times empataram por 2-2 e isso tirou 100% do Central. Mas ninguém tá 100%, né, Vessa? Então, é isso. Tem uma mas, de qualquer boa. Maneira, os 10 pontos aí do Central, ele começa a incomodar os grandes e aí arrasta os grandes a fazer jogos melhores, a buscar... Então, meio que tudo bem, pode ser até aquela coisa de um sprint inicial e depois perder um pouco a força. Mas, de alguma maneira, ele vai fazer com que todo mundo ali corra atrás. E hoje, por exemplo, o Sport vencendo já encosta, fica ali mais próximo, vai a 9 pontos e fica numa posição de vice-líder. Mas faz bem, acho que tira um pouco os grandes, inclusive, da zona de conforto ali, né? Ah, com certeza, né? E a gente sabe que o Pernambucano tá bem... nos últimos anos tem time de fora... querendo tentar conquistar alguma coisa, né? Exato. Não muito distante, a gente teve Salgueiro como campeão, que esse ano não está disputando, né? Porque não conseguiu. 2020 foi campeão pernambucano, não conseguiu disputar esse ano por questão financeira mesmo, então acabou abrindo a vaga que o Flamengo de Arco Verde herdou. E no caso do Retrô, por exemplo, é um time que está batendo nas finais, né? Então a gente
pode ter um campeão diferente para essa temporada, por que não? E aí, eu já sei que vocês já estão aí esquentando no chat, de repente cornetando o que a gente está falando aqui, e por isso eu vou convidá-los a participar não somente do chat, mas com a gente aqui no canal GOAT. Então, se você quer aparecer aqui, mandar seu recado, manda um vídeo para a gente, está aparecendo aqui na tela, ó. Esse QR Code, você aponta a câmera do celular e vai direto para a conversa no WhatsApp. E aí você nos manda um vídeo de onde quiser, falando o que quiser. Mas, lógico, vamos cuidar, né, com palavras de baixo calão, porque exato, todo mundo nos assiste. Aí eu só lembro a vocês que o vídeo tem que ser com o celular deitado, então na horizontal, para caber certinho aqui na tela, de 30 segundos a 1 minuto. E aquele padrão, Vessa, fala seu nome e a cidade de onde está falando. A popular assinatura. É, assina, exato, o seu vídeo. Mande aí pra gente, fica muito bacana a sua participação. Se tiver com a camisa do seu time do coração, onde você está assistindo o nosso canal, e deixe um like, não esqueça do like, pra gente é muito importante que o YouTube, esse likezinho aí, o dedinho aí, coloque e dê o joinha pra gente, fortalece muito a gente, a nossa transmissão. É importante o YouTube entender que vocês estão curtindo o programa, exato, não, mas o conteúdo que a gente tem aqui pra vocês, além das transmissões, é claro. Então a gente tá esperando, porque no intervalo vocês vão aparecer aqui com a gente, e aí vamos ver do que vem, né, Vessa? Porque o que vem muito do Pernambucano, eu acho muito bom, são os rivais. É a galera secando o rival. Todo mundo torcendo contra, muito bacana, espetacular, exato, vale muito a pena sempre os vídeos. São muito legais, engraçados, alguns deles bem engraçados. Então, mande o seu vídeo, não deixe de mandar, não interessa onde você está, em qual parte do país, pode mandar o vídeo que a gente vai colocar aqui no ar. Mas agora vamos falar de bola, né? Porque já a gente tem esse Maguari Esporte. E antes de eu começar a contar como vem o time que está como mandante, vamos falar com torcida de número, né? Porque a gente sabe que hoje o torcedor do Esporte está em cheio aqui nessa live. E o Esporte hoje vai ter a estreia do Fabrício Domingues, que jogou na partida passada, entrou, né, na metade do jogo, aliás, como fala, no início do segundo tempo. Nós vamos ter um conteúdo bacana dele, hein? A gente tem conteúdo especial dele aqui mais pra frente pra vocês, no intervalo. Mas lembrando que o Fabrício Domingues, então, estreia hoje como titular, um dos reforços, né, que chegaram pro Esporte nessa temporada. Além dele, a gente tava conversando aqui, a gente tem Luciano Castan, Gustavo Coutinho, que é um velho conhecido da casa, tá voltando. O Kaique França, o goleiro também, ex-Ponte Preta também. Próprio Kaique. E aí, assim, é só um panorama de quem tá chegando e também de quem já permanece ao Esporte, já pertence ao Esporte. A gente está falando do jovem Fábio Matheus, volante de 20 anos. A gente tem uma arte especial dele para mostrar para vocês. 40 jogos com a camisa do Esporte, né? E a gente está contando, claro, os jogos pelas categorias de base. 4 gols, 2 assistências, meio-campista de 20 anos. É o número 47. E o cara está com tanta moral, velho, que já recebeu até um recado, não, mas uma aprovação do técnico Mariano Sosso. Vamos ver. Principalmente, mas veníamos no micro e gente, ontem tive jogadores que sentem os colores de Sport e que han nascido acá. É de criança, Fábio Matheus é de criança. Fábio Matheus sentia que hoje tinha que ganhar a equipe. Mas sempre via reparar na forma, compreende? Eu não via desmarcar, nem via ter uma expressão que seja uma expressão popular e uma expressão que seja condescendente com a torcida. Mas hoje era indispensável poder vencer. Poder vencer. Bacana, né? Legal começar assim. É tudo bem que o garoto já mostrou que em 3 jogos aí pelo time principal já marcou um gol. Então já mostrou pra que veio, né, Vessa? Ó, primeiro eu quero dizer que o argentino está de parabéns. Ele tentando de todas as maneiras falar já a nossa língua, o português. Mesmo que, às vezes, metade espanhol e metade em português, muito bacana. Portunhol, né? É, um portunhol muito legal. Eu gosto muito, assim, de profissionais que vêm para cá e, no mínimo, tentam se esforçar para falar a nossa língua. Então,
Por exemplo, ele fala desde criança, lá na Argentina, provavelmente desde La Cunha, que, da cuna, quando o jogador nasce ali na poltreira, que eles falam lá de um time, de qualquer clube ali. Então é muito bacana mesmo, assim, eu gostei muito aí do Sousa, na verdade, dele tentar se pronunciar ali com o torcedor do Sport. E o que ele fala é a essência do que a gente sonha para todos os jogadores. Que é o cara falar assim, essas cores que eu estou vestindo aqui é minha vida, é meu prato de comida, eu vou deixar tudo aqui e mais um pouco, focado, concentrado, não simplesmente, eu sou um profissional, ganhei, empatei ou perdi, para mim é a mesma coisa. Então ele está deixando claro que o garoto tem o esporte na veia, tem o esporte como algo muito importante para a sua vida, para a sua família, e quando perde fica mal, quando ganha fica muito feliz. E eu acho que isso é o que a gente mais gosta como torcedor, saber que alguém que está vestindo, eu não tenho o talento para vestir aquela camisa, mas quem tem o talento e está jogando, ele vai me representar. Se estiver triste, eu também vou estar triste. Se ele estiver feliz, eu tô feliz. Então é muito bacana ele colocar esse lado do jogador também. É isso, né? Eu acho que tudo que o Vessa falou aqui, a gente pode assinar embaixo como torcedor do futebol, né? E é muito legal quando a gente vê um garoto que já chega no elenco principal. No profissional, né? E faz, por exemplo, o primeiro gol dele da carreira como profissional num clássico. Isso significa que o cara entende o que é jogar com aquela camisa. Exatamente. Porque entra para um clássico e deixa absolutamente tudo. E quando a gente fala deixar absolutamente tudo, é ter a responsabilidade de tentar e, enfim, conseguir um gol. Como o Sousa falou, foi importantíssimo para a vitória. Essa camisa deve ser quadrada, né? Vai, vixe, essa aí ninguém toca. Ninguém. A família assim, ó, vocês não... Colocou até suja, com suor, enquadrou e ninguém mexe nela. Não, mano. Mas o jogador nem a gente nem vê, né? Porque os caras passam tanto perfume. Que fica pata suando, que não dá nada, tem muito perfume. Gente, tem um recado pra vocês aqui, que o pessoal da produção mandou aqui. Não é pra vocês ligarem no WhatsApp do Gold, tá? Até porque não tem ninguém pra atender nesse momento, é só pra vocês mandarem o vídeo pra gente, por favor. Então, e nem é esse celular que eu tô aqui, é um celular que tá lá pra dentro. Não liguem, por favor, só mandem o vídeo pra gente, pra vocês participarem, até pra gente conseguir separar os melhores vídeos, porque tá chegando bastante, ainda bem. A gente agradece a participação, mas não vamos ligar. Vídeo deitadinho, coloca assinatura bonitinha ali, nome da onde tá, e vai ser muito bacana mostrar no intervalo aqui. É isso, a gente tem agora melhores momentos do jogo do Maguari com o Náutico. Vamos passar? Tem habilidade, faz o passe do segundo pau, a bola passa por todo mundo, inclusive pelo Vanegas, que estava ali esperando. Era o Evandro quem estava por ali. E acabou se chocando com o jogador do Maguari. Vamos confirmar se é o Matheus. Parece o Matheus Henrique, o zagueiro. Vamos ver se ele ou se é o Marcão. Veio a batida direta para o gol. E a defesa ali do Juliano pegou firme. Legal, é legal demais. Sempre no respeito. Pessoal, um brincando com o outro aqui. Legal demais. Enquanto o Náutico chega mais uma vez dentro da grande área, o Fernandinho, a batida de canhota e a defesa do Juliano. Vamos confirmar, tá ali o 20, vamos confirmar nossa produção, confirmando a tentativa do Barça, a bola vai para fora, por muito pouco ele não consegue o desvio para dentro do gol. No primeiro poste, de novo, no desvio, a tentativa, a bola vai para fora do Marcos Araújo. Bateu de primeira depois da casquinha que deu Evandro. Com o Luiz Paulo agora para fazer o levantamento para a área, prefere o drible, chegam mais dois na marcação, consegue ainda o passe lá na frente, a batida para fora! Passe mais à frente, a bola chega no Júlio César, tem o Cauã ali próximo, levantamento sai, a bola é desviada e vai para fora! Olha gente, melhores momentos de um jogo que terminou em 0-0... É brabo, né? Mas ao mesmo tempo a gente viu ali que os dois times tentaram. Ficaram no 0-0, Maguari e Náutico. Mas com o Maguari empatar com o Náutico, certo, sem dúvida nenhuma, foi um baita resultado. Com certeza, a mesma coisa a gente fala do Central, né? Que conseguiu tirar mais um ponto do Náutico aí no jogo de hoje. Náutico que quer muito voltar a vencer, né? Teve o sonho de tricampeonato ali
de tricampeão mais uma vez do Campeonato Pernambucano, interrompido na última edição do Pernambucano, e seria muito bom se não perdesse tantos pontos nesse começo de fase, nesse comecinho da fase, da primeira fase. Nossa, hoje eu estou ruim com as minhas palavras, amigo Rodrigo Vessoni. Esse comecinho de primeira fase aí do Campeonato Pernambucano, mas realmente... Eu sei, sua emoção de estar do meu lado. O Vessoni faz tempo que a gente não vê. A gente está estreando uma salinha de espera nova para vocês, não sei se vocês perceberam. Sentados, quem notou, não sei se vocês aqui, notaram. Outra posição. Antes a gente estava de pé, aí como a gente ficava aqui na resenha, nesse blá blá blá, a gente falou, vamos sentar. Exatamente. Vamos sentar pra galera se sentir mais próxima da gente ainda. Mas é isso, temos mais coisa especial para chamar pra galera, porque a gente separou um VTzinho pra mostrar pra vocês, chegadas de mais reforços. Jogadores do elenco importantes do esporte. Hein, esporte, hein? Muito importante. Tô falando de Romarinho e Luciano Castan. Vamos ver. Nos primeiros dias foi de muito trabalho, muitos testes físicos e o grupo me recebeu muito bem. Isso é o que nos dá tranquilidade para trabalhar. Recepção muito boa, dispensa comentários. Isso facilita a nossa adaptação aqui para que a gente consiga render o melhor, o mais rápido possível. Um grupo fechado, um grupo unido. Creio eu que vamos sim conquistar grandes coisas esse ano. Um momento importante na minha carreira. Feliz pela oportunidade de estar aqui no Recife. Vestindo essa camisa, é uma camisa gigante. Sabemos da massa que nos acompanha, da torcida que o esporte tem. Espero que a torcida continue nos apoiando, nos incentivando a sempre estar melhorando para que todos os nossos objetivos se concretizem. Pode esperar, dedicação total, raça, a entrega sempre vai ter. Dois importantes reforços. O esporte está se reforçando bem para essa temporada e acho que pode fazer contar uma história diferente na Série B do que contou no ano passado, né? Exatamente. O Romarinho vem aí de algumas temporadas lá no Fortaleza, uma contratação que o esporte teve que colocar dinheiro ali, senão o Fortaleza não ia liberar. Luciano Castan, o irmão do Leandro Castan, né? Que jogou na Roma, no Corinthians, seleção brasileira. E o Luciano também podendo fazer aí um grande ano. E nesse VT eu gostei de duas coisas. Dois takes ali. Tinham a camisas do Durval atrás, 700 jogos, muito impressionante. Perdão, do Magrão 700 jogos e do Durval 400. E o clube faz questão de pendurar ali na sala de musculação, que eu imagino que é para exemplo. Claro. Para que os outros jogadores, como esses dois que nós estamos falando agora, que estão chegando agora, bater ali no quadro e falar, caramba, 700 jogos, um 400 o outro. Esse clube, essa história aqui, esses caras fizeram uma história tão bonita, eu consigo estar aqui. Acho que eu posso fazer uma história, se não igual, pelo menos parecida ou grandiosa também. Eu gostei muito ali das duas camisas penduradas, um com 400 jogos, outro com 700. Então, me chamou a atenção ali no fundo. Acho que para os outros jogadores terem um impacto ali do tamanho dele, dos dois também, né? Tanto o Magrão quanto o Durval também. Nossa, se você fizer uma conta aí de 700 jogos, é 70 jogos em 10 anos, é muita coisa. Torcedor de esporte até arrepia, né? Quando vê um negócio desse. Mas aqui, galera, vamos mostrar para vocês agora, porque eu sei que o pessoal que tá aqui gosta de fazer uma fezinha. Ah, quem não quer? E a gente tinha uns parceiros aí que trouxeram pro nosso pré-jogo, especialmente para ficarem ligados como vem essa partida. Com a Bet Nacional, como é que estão as odds, Vessa? Aí, ó, Bet Nacional 7.48, vitória do Maguari, 1.43 a vitória do Sport e o empate ali, o 4.21, acho que tá claro aí, né? O Sport, obviamente, mesmo jogando ali em território, vamos dizer, visitante, porque é no estádio dos aflitos, é no estádio, inclusive, de um rival, mas ele é o favoritaço aí para essa partida por conta do seu investimento, do seu time, e tá claro aí pela Bet Nacional. E a gente também tem mais uma parceira nessa, e agora a gente vê a Betano no ar, o jogo começa agora, aí é total de gols, né, Vessa? É diferente. É isso, é uma outra maneira, né,
Você pode fazer a sua fezinha de várias maneiras, né, no site. E aí na Betano tá aí, ó, total de gols, mais de 2,5, 1,98, menos de 2,5, 1,65, ou seja, 2-1 são 3 gols. Aí quem apostou no lado esquerdo vai levar 1,98, que é a odds de momento. É isso, gente. A gente deixa a sugestão para vocês. É claro, sempre lembrando para brincar com responsabilidade. Exato. Porque é para ser divertido, é para todo mundo ficar feliz numa dessas brincadeiras que a gente faz por aqui. Mas agora, Vessa, vou entregar para quem vai contar a história de Maguari Esporte para vocês. Diretamente da nossa cabine de transmissão, Mila Garcia e Gabriel de Castro. Vessa. Obrigadão pela participação. Obrigado, de novo. Mais tarde a gente tá aqui só que pelo Campeonato Carioca. A Audax Fluminense também vai rolar aqui na tela do canal Gold. Galera, um beijo pra vocês. Bom jogo, Mila, Gabriel. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias. Com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Fala galera, bem-vindos ao Campeonato Pernambucano. Hoje tem para vocês Maguari e Sport. A gente vai conferir mais uma rodada do Campeonato Pernambucano. Eu sou a Mila Garcia, estarei com vocês aqui na narração enquanto a gente acompanha imagens do Estádio dos Aflitos para conferir esse jogaço que acontece daqui a pouquinho. Eu não tô sozinha nessa, tô aqui com meu parceiro de Castro. Boa noite. Bem, o que você tá esperando de Maguari e Sport daqui a pouquinho? Bem-vindo. Muito boa noite, Mila. Muito boa noite a todos os nossos amigos que nos acompanham hoje. Pessoal, torcida do Maguari, torcida do Sport. Bom, uma partida boa. As duas equipes que buscam objetivos distintos dentro do campeonato. O Sport que tenta, com uma nova vitória, uma possível nova vitória, entrar aí no G2, né? Tirar o lugar do seu rival, do Náutico, e colar ali já na patativa, que tem 10 pontos, né? O Central, que é líder do campeonato pernambucano. Enquanto o Maguari tenta acabar com uma série de 8 jogos sem vencer, né, Mila? E uma possível vitória hoje já coloca também o Maguari na zona ali no G6, né? Entre as equipes que vão seguir postulando por uma vaga na Série D do campeonato brasileiro. Pois é, muita coisa importante hoje pra gente acompanhar nessa quarta rodada de Campeonato Pernambucano. Lembrando pra você que tá chegando com a gente que é a primeira fase, hoje Azulão e Leão se enfrentando no Estádio dos Aflitos aqui no Canal Gold. Você já vai curtindo as imagens dos torcedores aí presentes pra acompanhar esse grande jogo. Primeira rodada tivemos o Maguari perdendo pro Santa Cruz 2-0, o Sport venceu Petrolina por 1-0. Tivemos na segunda rodada o Maguari empatando em 1-1 com o Petrolina. O Sport perdeu pro Retrô 4-2. E aí na terceira rodada, a última que passou agora, o Náutico empatou em 0-0 com o Maguari. Bom resultado, o Sport acabou vencendo o Santa Cruz por 2-1. Grande resultado também, Sport então, como já trouxe de Castro, 6 pontos em 3 jogos. A equipe tá na quinta posição do Campeonato Pernambucano. Maguari tem 2 pontinhos só em 3 jogos, realmente é muito pouco. E aí acaba ocupando apenas a 8ª colocação. Campeonato Pernambucano começando agora em janeiro e terminando lá no final de abril, 10 times no total. E a gente vai curtir muito essa primeira fase que é em turno único, são 9 rodadas e os dois melhores times passando direto, né, para as semifinais, os dois últimos acabam sendo rebaixados e aí depois a gente tem toda aquela matemática para ter os outros semifinalistas. O terceiro enfrentando o sexto colocado, o quarto jogando contra o quinto. Quem vencer, as duas equipes passam também para a semifinal. Novidade para 2024 é que as semifinais serão disputadas em jogos de ida e também jogos de volta. Afinal, também vai ser assim. 2023, quartas e semis eram jogo único. Então a gente agora tem essa diferença para a temporada 2024. Lembrando que tem vaga para a Série D em jogo, 2 vagas aí para as equipes que já têm posição superior em campeonatos de Série C, B e A. Claro que as vagas vão ficando para as outras equipes na sequência. Enquanto a gente vai acompanhando um pouquinho do torcedor do Sport, os jogadores também no gramado, a gente vai vendo um pouquinho dessa movimentação antes da partida, que é muito importante para a gente já entrar nesse clima muito legal, curtindo o Campeonato Pernambucano 2024 aqui no Gold. Temos a escalação, viu, pessoal? Já temos a escalação do Maguari, que vem escalado assim. Juliano, número 1, 2, é o Adson, 4, é o Matheus Henrique. Sandoval, capitão, vem com a número 3.
Riquelme vem com a 6, Jonathan é o número 5, Ratinho é o número 8, Michael Douglas vem com a 10, Felipe Salles é o número 11, Ericlis é o número 9, 17 é o Juan. Essa é a equipe do Suede Lima. O técnico do Maguari escalou assim a sua equipe para a partida de hoje. Duelo importante contra a equipe do Sport. Temos também a escalação do Leão. O Sport vem escalado assim. Kaique França, número 22, vem no gol. Lucas Ramon vem número 2. Caindo pela lateral, Rafael Thierry vem com a número 15, capitão da equipe. Luciano Castan vem com a 40, Filipinho é o 6. Ítalo vem com a número 39, 55 é o Lucas André. 47 é o Fábio Matheus, o Fabrício Domingues vem com a número 8, Romarinho, número 11, Gustavo Coutinho vem com a 9 no comando de ataque. Essa é a equipe do Mariano Sosso, tá escalada a equipe do Sport também. A gente vai vendo aí jogadores do Sport entrando em campo, homenagens sendo prestadas, as crianças também presentes. E agora a gente vai curtir o protocolo oficial dessa grande partida Maguari Sport. Aí a homenagem para a Dona Maria, símbolo rubro-negro. Torcedor cantando também, fazendo a homenagem junto com a Dona Maria ali, que certamente está presente. Casar, casar, casar. Todo mundo cantando a plenos pulmões, fazendo uma festa muito bonita hoje para curtir o Campeonato Pernambucano. Hoje o palco é o Estádio dos Aflitos. A gente vai vendo também a arbitragem já se preparando para esse grande duelo. Arbitragem hoje que tem o Paulo Belense Alves dos Prazeres Filho, árbitro principal. José Romão da Silva Neto é o assistente número 1. O Matheus Valentim da Silva é o assistente número 2. O Thiago Lima Vieira é o quarto árbitro. Então a arbitragem também está escalada para você que está ligado com a gente aqui no canal Gold. Agora sim, quase tudo pronto para esse grande duelo. A arbitragem se posiciona, os jogadores do Sport e do Maguari também. A gente vai curtindo a entrada dos jogadores no gramado, a faixa que vai sendo segurada pelos jogadores do Sport. A homenagem à Dona Maria, esse símbolo de torcedora rubro-negra. E agora sim, os jogadores perfilados em campo e prontos para esse protocolo oficial que será seguido a partir de agora. Vamos conferir ao Campeonato Pernambucano aqui no Gold. Jogadores se cumprimentando, Maguari Sport se enfrentaram também pela segunda rodada do Campeonato Pernambucano de 2023. E o Maguari segurou o empate por 1-1 em casa. Os gols foram marcados pelo Luiz Henrique e pelo Edinho. Já são 109 edições de Campeonato Pernambucano. A gente está chegando agora à 110ª edição em 2024, realizado desde 1915. E lembrando, claro, que a gente tem sempre presente nessas 109 edições. 96 tiveram Sport, Santa Cruz ou Náutico. Levantando o troféu, o Leão, claro, é o maior vencedor com 43 taças. O Santa Cruz tem 29, 24 tem o Náutico. O quarto maior campeão é o América com 6 títulos. E olha a festa do torcedor do Sport aí. Já pisou aí em Pernambuco nos Aflitos, na casa do Sport também ou não? Olha, já estive em Pernambuco, mas não conheço os Aflitos, mas conheço a Ilha do Retiro. Eu fui na Ilha, né, do Retiro também. Ilha do Retiro, que tá passando por reforma daqui a pouquinho. Tá, logo mais volta, tá, né? Tá em volta. Pois é. A gente vai acompanhando aí as imagens dos Aflitos, a casa do Náutico. Ilha do Retiro logo mais voltando para ser a casa do Sport também de volta, né? Vai ficar fechada aí por 4 meses, tem reformas. O Sport vai mandar os jogos do Pernambucano, Copa do Nordeste e do Brasil longe da sua casa, mas logo mais vai voltar para a ilha. Aí o momento do registro da foto dos jogadores do Maguari, os jogadores do Sport já batendo bola do outro lado. Maguari que vem aí eliminado na primeira fase em 2023, a equipe acabou terminando na 9ª colocação no ano passado. A equipe que foi fundada também em 1971, né, o Azulão de Bonito. E tem o título do Pernambucano da Série A2, conquistado há muito tempo, em 1977.
Quantos capitães estão aí no detalhe, vendo quem fica com o campo, quem fica com a bola. Rafael Thierry de um lado, Sandoval do outro. Olha como canta a torcida do Sport, que festa é essa, coisa linda demais. Poder acompanhar tudo isso de pertinho, de graça, na faixa aqui no YouTube. Pessoal ligado no canal Gold, claro, convite pra vocês, né, pessoal? Pra você não só curtir, se inscrever, pra, claro, não perder nenhuma novidade, ficar ligado em tudo que acontece no Pernambucano, no Campeonato Cearense, no Carioca, em todas as outras competições que passam por aqui, mas também pra você compartilhar esse link, chamar a galera pra assistir aqui no Gold junto com a gente. Mila, só um detalhezinho antes do jogo. A gente falou da torcida, estamos mostrando eles agora. O TJD deferiu o pedido do Sport e dos seus rivais, né, de Santa Cruz e Náutico, então os clássicos em Pernambuco voltarão a ter torcida mista, né? Vitória aí do futebol, né? É bom, né, velho? Demais, né? Pô, velho, faz muita falta você ter um torcedor pra você perturbar no estádio, né? Porque você fica sozinho ali cantando, gritando, não tem aquela perturbação que tinha antes, né, de você ficar ali provocando adversário, provocando no bom sentido, né, pessoal? Porque violência, agressão, tudo isso não tem mais espaço, isso não é legal, de jeito nenhum, pode falar o que quiser, ah, mas eu odeio meu rival, não gosto do time adversário, não existe isso, tá ligado? Então, poder curtir ali com a galera numa parada um pouco mais saudável, de verdade mesmo assim, é muito gostoso, pô. Você ter ali a sua torcida e saber que você pode cantar, fazer barulho, o outro vai responder também. E tudo na maior paz, né, Gabriel? Isso, e para além de todas essas questões, é o direito do torcedor de acompanhar o seu time no estádio. Exato, pô, com certeza. O direito de ir e vir que as torcidas voltarão a ter aí no Campeonato Pernambucano. Bola já no centro do gramado, vamos acompanhar Maguari Sport. Kaique França já pronto de um lado, Juliano pronto do outro, Arthur já curtindo. Essas últimas movimentações para ver se a bola pode rolar ou não. Aguardamos também já o horário oficial. Tá aí o Juliano na sua oração. O árbitro dando aquela última ajustada. O quarto árbitro também atento. Parece que tá tudo correto. E agora sim, apita o árbitro. Bola rolando. Vamos então pro primeiro tempo. Os primeiros 45 minutos a partir de agora aqui no canal Gold. Você vai curtir com a gente Maguari Sport. No YouTube, de graça, na faixa, a quarta rodada do Campeonato Pernambucano, a primeira fase. Direto do Estádio dos Aflitos. Primeiras movimentações da equipe do Sport, que já vai se mandando com o Luciano Castan. Jogando essa bola de lado para o Filipinho. Trabalho da equipe do Sport na defesa. Começando com calma, paciência, tranquilidade. Pela esquerda, Filipinho, jogando essa bola pra frente. Recuperação do Maguari, tentando sair pelo lado direito. Gustavo Coutinho tá lá na frente esperando a oportunidade. A bola é pra ele, avança o camisa número 9, chega primeiro. Sandoval, ao lado tem também o Matheus Henrique. O zagueirão segue tranquilo. E a gente tem aqui as odds atualizadas, viu, galera? Tá aí na tela pra você curtir, ó, 7.6 pro Maguari. 1.40 para a equipe do Sport, ele precisa trocar ali, 4.1 para o empate. E é isso, Maguari que vem aí de um empate com o Náutico. Então você que gosta de apostar, de fazer a sua fezinha, fica ligado aí para poder garantir uma boa graninha hoje. Quem sabe, tentativa de cruzamento, bola levantada, tentativa da equipe do Sport, a bola passa direto. Não consegue pegar o Fabrício Domingues, bola vai escapando pela lateral. Primeiros minutos, movimentações, primeiro minuto de jogo, quase 2 no relógio. Maguari 0, Sport também 0. Cobrança de lateral para o Maguari. Riquelme, mandando para frente, Lucas Ramon pega. Trabalho agora de paciência da equipe do Sport, Rafael Thierry. O Sport vai trabalhando, vai curtindo essa subida ao ataque, tentando passar pelo meio de campo, busca a ligação direta, mata no peito, bota na grama, Fabrício Domingues joga lá atrás de novo. Rafael. Trabalho também do Luciano Castan. Lembrando que temos as nossas regras aqui no canal Gold, um espaço aberto para todos os públicos. Aqui valorizamos a diversidade, o respeito mútuo. E a gente não tolera também ofensas, xingamentos de qualquer ordem preconceituosa.
Seja por raça, religião, gênero ou classe social, nosso objetivo é promover um ambiente inclusivo em que cada pessoa possa se sentir acolhida e respeitada. A gente conta com a colaboração de vocês, pessoal, para ter um espaço divertido, respeitoso e enriquecedor para todo mundo. Combinado? Vem com a gente, então. Vamos nessa, porque o esporte está subindo. Fábio Matheus jogando essa bola do lado esquerdo. Dentro da grande área, Gustavo Coutinho. Romarinho se manda, vem na habilidade, o passe. Um pouco mais atrás, um pouco mais curto para o Ítalo. Aí o Maguari aproveita para recuperar. Ericlis joga de lado, a marcação do Fábio Matheus. Se aproximando para tentar retomar a bola para a equipe do esporte. Mas o Maguari recomeça. Tudo de novo lá atrás. Trabalho do Riquelme de novo, joga na frente. Juan se aproxima, cai pelo lado esquerdo também. O esporte tenta sair, tem dificuldade. Chega Michael Douglas. Olha o Maguari se aproximando do gol do Kaique França. Agora voltando um pouco mais, jogando na defesa para o Matheus Henrique. E aí muito marcado o Ratinho, acaba sendo atropelado. Falta a favor do Maguari, o torcedor do esporte cantando demais. É o campeão invicto de 2023. Classificado para a Copa do Brasil 2024, para a Copa do Nordeste. E aí a gente vai vendo a falta que vai ser cobrada agora pela equipe do Maguari. Não está tão perto assim, mas pode, quem sabe, tentar fazer o levantamento na grande área. Que festa maravilhosa nos Aflitos. Para acompanhar o esporte de perto, o esporte que conquistou 5 títulos invictos no estadual. Aconteceu em 1917, 1941 e também em 98, 2009 e 2023. Um dos grandes favoritos para conquistar também o Campeonato Pernambucano em 2024. Mais o Maguari vem para cima, já com a cobrança de falta e toda a concentração do camisa número 17, Juan. Autorizado Juan, pé direito na bola, levantou essa bola na grande área, ela passou direto. Mas tem recuperação ainda do lado esquerdo, boa jogada individual, tentativa do Felipe Salles. Não tão boa assim, ele deu um tapa um pouco mais forte, a bola acabou escapando. E aí vai ser só tiro de meta para o Kaique França. Bola com o Kaique, tocou curtinho. Se aproximando também Rafael, chegando o Lucas Ramon. Buscando o jogo pelo lado direito, Lucas André. Bola pela lateral. Juizão vai pedindo ali atenção para o Lucas Ramon. A marcação de perto do Jonathan também. Riquelme prefere recuar a bola lá no goleiro Juliano. Tá aí a tranquilidade do Sandoval. Zagueirão do Maguari. Trabalho agora do Riquelme, camisa número 6. Tentativa de saída do Maguari. O Sport marcando em cima, tentando pegar. Bola vai saindo pela lateral, o jogo vai ficando um pouco mais truncado. Mais uma cobrança de lateral do Riquelme. Disputa no meio de campo, se manda na velocidade o Juan. Ficou em posição de impedimento. O passe demora demais de sair do pé do Felipe Salles. Aí o Sport pega de volta. Bola longa, lateral de novo. O jogo vai ficando muito preso. Primeiro tempo. E as primeiras movimentações das duas equipes. Chegada do Sport pelo meio. Fabrício Domingues tenta ficar com ela, não consegue, foi pro chão Jonathan. Trabalho do Maguari pelo lado direito, vai chegando Ericlis. Pega de volta o Sport, tenta sair Romarinho. Coloca a velocidade de camisa número 11. Opa, mandou a caneta pra cima do Ratinho, deu certo, mostra talento, avança. Tenta o passe, ela não chega no Lucas André. Filipinho na reposição de lateral. Chegando também Lucas Ramon, tocando na frente. Vem o apoio do Lucas André, ele ganha da marcação. Vem mais um para tentar roubar essa bola do jogador do Sport em lateral. Consegue evitar a saída bem demais agora a equipe do Maguari. Juan se aproxima, tenta de novo.
Riquelme perde levantamento na grande área. A bola nem chega no goleiro Juliano. A defesa consegue afastar mais uma. Por enquanto, o Maguari vai se segurando lá atrás. O Sport buscando o primeiro gol. Sandoval e Matheus Henrique. A dupla de zaga do Maguari está afiada. A bola vai saindo. Vai ter escanteio para a equipe do Sport agora. Abre-se o Domingues se preparando. Está aí a preocupação do goleiro Juliano. Vem cobrança de escanteio, vem o Sport. Bola vem um pouco mais aberta, tentativa de cabeça do outro lado, direto para fora, vai ser só tiro de meta para o goleirão Juliano. Já temos aí praticamente 10 minutos desse primeiro tempo. Gabriel de Castro, como é que está o jogo na sua opinião? Maguari, como é que começou a partida? E o Sport está fazendo valer esse favoritismo todo? Olha, Mila, um detalhe que eu fiquei observando aqui é que aparentemente o técnico Sosso desistiu da ideia dos três zagueiros, né? Mas na prática nem tanto. Porque embora ele tenha tanto o Thierry como o Castan ali, obviamente os dois homens de zaga, mas o Lucas Ramon, o Filipinho e o Ítalo, né? Os dois laterais e o primeiro volante, eles fazem essa via ali, terceiro zagueiro, principalmente na saída de bola, né? É verdade que contra o Maguari ele não necessitaria de três atletas, três zagueiros de ofício, mas outros atletas vêm aí compondo essa função na defesa do Sport. Pois bem, de Castro trazendo um pouquinho dos detalhes sobre esse início de partida. Tá aí o bote, chegada do Fabrício Domingues para tentar pegar essa bola de volta. Gustavo Coutinho ainda esperando um bom passe ali à frente para quem sabe abrir o placar e colocar o Sport na frente. Maguari vai correndo por fora, o Sport é grande favorito para o jogo de hoje. O jogo é disputado, é difícil. Mas ainda são só as primeiras movimentações, o Sport buscando aí o bicampeonato, que não conquista desde a sequência, né, que acabou virando um penta entre 2006 e 2010. E é o time também com maior investimento para esse estadual, que também acaba sendo uma preparação para a equipe aí, que vai chegar na Copa do Nordeste, na Copa do Brasil, na Série B. Tentativa de saída pelo meio de novo. Abrindo pela direita, Fabrício Domingues. Dessa vez a bola não chegou para ele. Fica com a bola, Riquelme. Toca na frente, manda para o Michael Douglas. Ele vai para o chão, queria a falta. Jonathan tocou de lado, Felipe Salles bateu, foi bloqueado. Maguari também não é bobo, vai para cima e quer fazer o primeiro gol. Sempre muito participativo, camisa número 6, Riquelme. Agora ele ficou sentindo ali, levou a mão ao rosto. Não sei se o árbitro vai mostrar cartão amarelo, muito menos vai marcar a falta, mas é isso. Por enquanto, Maguari 0. Sport também 0, canal Gold, se inscreva! Profetize na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo no nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Vai recomeçando a equipe do Maguari com Riquelme, agora mandando para o Sandoval, capitão da equipe. Zagueirão que joga pelo lado esquerdo, Matheus Henrique do lado direito, o apoio do Adson. Lá na outra ponta, Juliano participa rapidinho, toca no Sandoval de novo. Tentativa de passe agora mais longo para o Juan. Vem na velocidade o camisa número 17, puxa para dentro, vem com o pé direito, tenta o passe, a bola não passa, fica com o Michael Douglas, quase. Ele acabou desistindo do lance, a bola volta para a equipe do Sport. Que isso, gente? Se enroscou ali o Fabrício Domingues, jogador do Maguari também. Riquelme é um cara que avança muito, que defende muito bem também, mas acaba ali se enroscando com o Fabrício. O árbitro, se ele não tiver cuidado aí nesse início de partida, Gabriel, pode dar problema, viu? E ele tá chamando os dois ali para conversar. Fala justamente isso, né? Que não tem necessidade para isso. A partida tá calma, as duas equipes vão tentando mostrar seu melhor futebol. E não há necessidade de violência ainda, né? Óbvio que o Domingues, por toda a sua formação futebolística, ele joga um pouco mais firme, mas a partida tá tranquila até então. Mais de 100 pessoas conectadas com a gente aqui no YouTube do canal Gold para curtir Maguari Esporte, Campeonato Pernambucano. Você é o nosso convidado especial para curtir o início dessa jornada, a quarta rodada por enquanto. Maguari Sport buscando mais 3 pontos para tentar subir um pouco mais na tabela de classificação. O jogo vai ficando perigoso, o árbitro vai tendo trabalho.
Centésima décima edição do Campeonato Pernambucano. Enquanto o Maguari vai tentando sair. Técnico Mariano Sousa chegando aí depois de vencer o seu primeiro clássico no sábado contra o Santa Cruz. Acabou sendo um pouco mais questionado nas duas primeiras partidas por usar três zagueiros, mas vamos ver como é que vai ser essa jornada de 2024 para o técnico Mariano. A chegada do Sport agora, colocando no chão Lucas Ramon. Lucas André também chegava. Bola sai pela lateral. De novo o Lucas Ramon. Bola longa, casquinha de cabeça. Gustavo Coutinho vai tentar pegar. Recuperação do Maguari. Perde e ganha no meio de campo. Tentativa do Maguari de sair agora com o Ratinho. Perto dele também o Jonathan. Torcedor continua cantando, fazendo muito barulho. Só dá a torcida do Sport por enquanto. Nosso chat é a mesma coisa, muita movimentação, galera comentando demais, muita gente ligada com a gente aqui no YouTube. O árbitro já puxa o primeiro cartão amarelo, o Ítalo tá no chão, ele já tá com o cartãozinho ali prontinho pra apresentar. O Fabrício Domingos tá reclamando, mas não tem jeito, o árbitro já tá até anotando por ali. Tá, então o cartãozinho confirmado pro Ítalo. Só um detalhe interessante aqui que o grande jornalista Matheus Schuller, lá de Pernambuco, mandou pra gente. Esse título do Maguari, da 2 de 77, é no feminino. Não é nem no futebol masculino. Mas conta, né? Como conquista do clube, né? Conta, conta. Eu conto. E um detalhe é que, por eles serem uma associação atlética, na oportunidade, eles não conseguiram o acesso, né, pra primeira divisão. Sim. Primeiro cartãozinho amarelo saindo pro Ítalo, camisa número 39. E agora a oportunidade do Maguari, nos pés do Juan. Todo mundo chegando ali na entrada da grande área, na meia-lua. A torcida em peso ali praticamente atrás do gol do Kaique França. Juan se preparando. O árbitro também atento. Agora sim ele apita e autoriza a cobrança. Vem Juan. Pé direito na bola. Levantamento feito. Ela pega a curva. Vem aberta demais. Tentativa de cabeça pelo alto Felipe Salles. Deixou sair pela linha de fundo. Não deu em nada. A bola vai voltar para o Kaique França. É só tiro de meta. Quase 20 minutos no relógio. Por enquanto, 0-0 ainda no placar. Luciano Castan na saída. O Sport vai buscando um pouco mais o lado esquerdo. Agora vem Maicon Douglas. Tentava, perdeu. Felipe Salles também tentando chegar um pouco mais à frente, participar mais das jogadas ofensivas do Maguari. O Sport pega de volta e vem com o Fabrício Domingues. Chegou Lucas Ramon. Ficou pressionado, vai tocar para trás. Rafael Thierry chega, pisa. Devolve essa bola à frente, mandando pro Lucas André. Aí o bloqueio do Juan. Acabou de cobrar a falta ali pro Maguari. Agora volta também para ajudar na defesa. Um jogo muito preso, ainda muito truncado. Vem o Sport para tentar incomodar um pouco mais o goleiro Juliano. Fabrício Domingues, vem na jogada individual, no talento, tentou o cruzamento, a bola chega dentro da grande área, a oportunidade do Sport para pintar o primeiro, defesaça do Juliano! Fábio Matheus mandando uma pancadaça no goleiro Juliano, ele consegue fazer a defesa, ele espalma, manda para fora, tem escanteio pro Leão, escanteio para a equipe do Sport, que jogada agora, que pancada, Gabriel! Melhor oportunidade do jogo até então, né? Teve um certo espaço ali para dominar com a perna esquerda e bater pro gol, né? Mas o goleirão da Maguari, o Juliano, acabou fazendo. Escanteio cobrado, Fabrício Domingues faz o levantamento, o cruzamento quase chegou no Lucas André, mas vai saindo lá do outro lado. Vem cobrança de escanteio para a equipe do Sport. Levantamento feito, tentativa do Juliano para pegar pelo alto, desvio, a bola tá viva dentro da grande área. Romarinho conseguiu desvio, Maguari pega de volta. Aí agora tem falta. O Sport acaba fazendo uma falta, o Fábio Matheus chegou um pouco mais duro.
E aí tem a oportunidade da equipe sair jogando mais uma vez. Bola na frente. Tentativa do Sport saindo de novo. Fabrício Domingues. Mais uma vez vem Lucas Ramon. No meio agora aparecendo um pouquinho mais também o Ítalo. Tentativa de bola dentro da grande área, recebeu Gustavo Coutinho de bicicleta! Defesaça do Juliano, incrível! A chegada do Sport, o Gustavo Coutinho metendo uma bike pra cima do goleiro Juliano, que estava bem posicionado, conseguiu fazer a defesa. O Sport tá conseguindo melhorar cada vez mais, se aproximando do gol, Gabriel! É, tá conseguindo, começando a se impor no meio de campo, né? O Ítalo e o próprio Gustavo Coutinho agora com essa linda bicicleta, quase o Sport abre o placar nos Estádios Aflitos. Coisa linda essa chegada de bicicleta, tentativa mais uma vez, passando por todo mundo. Gustavo Coutinho também tentou dar o tapa, bola passou direto. Consegue evitar a saída, Lucas André vai pra cima da marcação. Felipe Salles com ele, passou pelo primeiro, pelo segundo, invadiu a grande área, tocou de lado. Fábio Matheus tem a chance, tenta bater, mas acaba batendo bloqueado. O Sport não desiste, vai amadurecendo cada vez mais o gol do Leão. Maguari também vai se soltando no jogo, agora tenta disparar em velocidade no contra-ataque. Ericles. Tentativa de levantamento na grande área, Michael Douglas. Acabou fazendo uma falta boba agora também, né? Simples, aquela disputa mais injusta, né? A bola tava lá no alto, ele deu um chega pra lá no jogador do Sport, aí o árbitro teve que marcar a falta. E claro que o jogador do Sport fica sentido, porque é um tranco realmente um pouquinho mais forte. Vai se aproximando ali, Kaique França. Já temos quase metade desse primeiro tempo. Gabriel, o Sport está melhorando no jogo, né? Tá aparecendo mais no ataque, tá levando mais perigo contra o Juliano. Finalizações interessantes. O Juliano já teve que fazer uma boa defesa, já teve bicicleta do Gustavo Coutinho. O Sport está indo cada vez mais perto aí para fazer o primeiro gol da partida. Muito por conta da postura do Maguari, que vai saindo pro jogo, vai tentando nesse lance que nós vimos, né, um contra-ataque, mas o Sport precisa talvez um pouquinho mais de calma e de concentração, principalmente um pouquinho mais também do Romarinho no jogo, né. Nós vimos que ele conseguiu ali com alguns dribles desmontar essa defesa da Maguari para que o Sport consiga chegar ao seu primeiro gol, né. Já falando do time mandante hoje, né, o técnico Suede Lima, que era treinador do sub-20 do Sport, conhece muito desse elenco, né? Principalmente também dos atletas que estão no banco de reservas. Vamos ver o que ele também armou, né, para que seu time consiga sair desse jejum de 8 jogos sem vencer, né? Tem um atendimento acontecendo aí, o jogo fica parado. Aquela conversa ali entre o Ítalo, o Rafael também vai conversando ali com ele. Os jogadores vão aproveitando para beber aquela aguinha. Vai aguardando ali o Sandoval desenrolar do atendimento que vai sendo feito. Vamos ver se fica tudo certo para o jogo continuar. E você é o nosso convidado especial, as odds a gente viu ali na tela, né? Você quiser apostar no Maguari, no Sport, no empate, as odds atualizadas para você curtir e poder aí, quem sabe, tirar aquela graninha, né? Para ajudar aí nessa semana que vai chegando na sua metade. Tentativa do Maguari. Matheus Henrique, linha de fundo. O árbitro vai marcando escanteio para a equipe do Sport. Tiro de canto, todo mundo se mandando para a grande área. Rafael Thierry, Luciano Castan. Voltando ali agora, Felipe Salles. Vamos ver se está tudo bem com camisa número 11. Aquele escanteio curto, cobrado rapidinho. O Sport vai tentando. Primeiro pau, tentativa. Juliano foi na chonada. A bola vai sair de novo. Vai ser mais um escanteio para a equipe do Sport. Mais da metade do primeiro tempo já foi embora.
Vem mais uma cobrança de escanteio. Fabrício Domingues vai se preparando, pé direito. Bate aberto demais, Ítalo consegue recuperar. Tenta um chapéuzinho dentro da grande área, acabou não dando certo. Mas tá valendo ainda para a equipe do Sport. Tentativa de troca de passes, o jogo fica um pouco mais embolado nesse meio de campo. Fabrício Domingues puxa essa bola, toca na frente. Aciona rapidinho o Lucas André. Tem a possibilidade para o cruzamento, de pé direito, ameaçou, voltou. Boa chegada do Juan. Para tirar essa bola, jogou, explodiu. O jogador do Sport para ganhar tiro de meta, foi inteligente o Juan. A bola vai sobrar de graça para o goleirão Juliano. Olha a pressão da equipe do Sport nessa saída de bola do Maguari. Ratinho jogando no Adson. Avança o camisa número 2, a bola já saiu. Tentava se mandar o Felipe Salles. Bola do Sport, vem Ítalo. Marcação de longe ali do Ericles, camisa número 9 do Maguari. Tentativa de passe um pouco mais direto, passe longo, a bola vai chegar com qualidade no Fabrício Domingues. Invadiu a grande área, levou para o fundo, tentou cruzamento, a bola bateu na defesa de novo. Boa chegada da equipe do Sport, o Sandoval fechando bem demais na primeira trave. Fabrício Domingues tem mais um escanteio para cobrar. Dominou dentro da grande área, o passe veio lá de trás, o Riquelme não conseguiu impedir o avanço. O Juliano até estava nela, mas o escanteio vai ser cobrado. Vamos ver se vai vir escanteio curto de novo. Fabrício Domingues saindo da bola. Escanteio do Sport cobrado. Primeiro pau, desvio. A bola passou na frente de todo mundo. Ninguém para mandar a bola para o fundo do gol. Ericles consegue a recuperação. Tem contra-ataque agora da equipe do Maguari. O bote do Luciano Castan que vai voltando para a defesa. O Sport bateu um escanteio extremamente fechado. Quase consegue fazer o primeiro gol. Vai pra cima Gustavo Coutinho, tenta recuperar um pouco mais solitário agora ali no ataque do Sport. Enquanto vem avançando o Sandoval, passe ruim do Sandoval agora pro Juan. Belo escanteio, olha como ela passou na frente de todo mundo. O Ericles foi pra cima da bola ali, puxou o contragolpe. Acabou não dando em nada também o avanço do Maguari. Próximos jogos você acompanhando na tela, Canal Gold, trazendo todas as emoções do Campeonato Pernambucano para você, cearense, carioca. E hoje esse duelo da quarta rodada do Pernambucano para Maguari. E Sport, azulão contra leão, o Sport vem de novo, a pressão é forte demais. Romarinho, dispara, toca para trás, vai buscando espaço, avança também Filipinho. Cruzamento de primeira, grande área, bola chega. Mas a defesa do Maguari consegue afastar. Gustavo Coutinho não recebe. Agora falta. Falta de ataque da equipe do Sport. Qual que é o detalhe que está faltando, Gabriel, para sair o golzinho aí nessa mais de metade de primeira parte. Maguari 0, Sport ainda 0. O que, que o Maguari precisa organizar para tentar fazer o primeiro gol? E o Sport, que é o grande favorito? Qual que é o detalhe que está faltando ajustar também para a equipe conseguir balançar as redes ainda antes do intervalo, quem sabe? É o que o torcedor espera, né? Bom, o Maguari precisa encaixar esse último passe, né? E tentar uma saída em bloco, principalmente pelas laterais. Eu acredito que é a melhor forma de atacar nesse momento. Pelas laterais, no caso do Maguari. Já pelo Sport, calma, paciência, né? No escanteio, dois atletas passaram ali meio lotados, não conseguiram tocar na bola para fazer o primeiro gol. E o interessante é que o Romarinho na esquerda, obviamente de pé trocado, né? Tem a opção do chute. Enquanto que o Domingues, jogando na direita, ele que é destro, tem justamente essa opção do cruzamento, né? E ele já tentou fazer essa jogada aí por duas vezes. Ainda não conseguiu achar o Coutinho para fazer a finalização. Coutinho tá tentando. Fabrício Domingues sempre participativo também do lado direito, dando trabalho pro lateral esquerdo do Maguari, Riquelme. A bola vai chegando no Romarinho de novo. Tentou evitar a saída, não conseguiu. É isso, é puxado, é complicado. Romarinho agradece, fica feliz ali com a tentativa de passe, mas a bola escapa de novo. E é um Sport que vai tentando se ajeitar para levar ainda mais perigo para o goleiro Juliano. Lembrando, galera, que você pode seguir as redes sociais do canal Gold, YouTube, Instagram, X, Facebook, TikTok. Fica ligado para não perder nenhuma novidade. Lá você vai ver os próximos jogos. Olha aí, ó, Náutico e Petrolina, dia 31 de janeiro também vai rolar. Então você fica com a gente. Nas redes sociais temos a agenda, os próximos jogos, os jogos que já passaram também, os gols, os lances mais importantes e tudo mais que for acontecendo no Campeonato Pernambucano, você vai curtindo com a gente.
Trabalho do Sport de novo. Agora o avanço do Lucas Ramon. Recomeçando, Rafael Thierry, do lado Luciano Castan. Olha onde estão os defensores do Sport, subindo cada vez mais. O Maguari até sai em alguns momentos com um pouco mais de velocidade, mas é o Sport que domina completamente a partida por enquanto. Lucas Ramon tocando no Fabrício Domingues, foi para cima. Riquelme deu bote para cima dele, o juiz não marcou nada. Segue o jogo, tá tudo certo. Por enquanto, 0 para o Maguari, 0 para o Sport. Maguari que trabalha muito do lado esquerdo com o Riquelme, né? Mas acaba não aproveitando tanto o Adson do outro lado, né, Gabriel? Sim, até porque os dois atacantes do Sport não ajudam tanto defensivamente, tanto o Romarinho como o Domingues. Então, o que sobra para o time do Maguari é justamente tentar fazer essa dobra diante aí dos laterais da equipe do Sport. Juan trabalhando bastante também, se movimentando muito do lado esquerdo do ataque do Maguari. Sport saindo de novo. Recebe de novo o Romarinho. Tira um pouco da velocidade, prefere recomeçar o Sport. Vem o apoio do zagueirão Rafael Thierry. Lucas Ramon. Mais uma vez Fabrício Domingues tentando o cruzamento. Mandou para a grande área. Buscava o Gustavo Coutinho. A bola não chegou nele. Aí o Jonathan aproveita para tentar sair jogando. Felipe Salles também avançando. E o Sport já pega de volta. Olha o Sport chegando cada vez mais perto dentro da grande área. Tentativa do Fábio Matheus. Tira de novo o Maguari. Afasta Ratinho. Tem outro escanteio a equipe do Sport o tempo inteiro. O Sport pressionando a equipe do Maguari de um lado e do outro. Vai amadurecendo o primeiro gol da partida. Será que teremos um golzinho ainda nessa primeira parte? Vamos ver. O Sport está querendo. Filipinho. Fabrício Domingues. Os dois na bola. O levantamento feito de cabeça. Tentativa do Rafael Thierry. A bola não passa. Não chega no goleiro Juliano, mas o Sport vem de novo. Romarinho, dessa vez pelo lado direito, bloqueado pelo Ratinho. 30 minutos é o que a gente tem por enquanto nesse primeiro tempo de Maguari Sport. Mais de 60% de posse de bola para a equipe do Sport nesse momento. 8 escanteios para o Sport já. É muita coisa. Outro escanteio cobrado lá dentro. Tira a defesa do Maguari, a bola volta, fica com o Lucas André. Cabe o chute, pé direito, arriscou de longe, mas mandou pra fora. A chance do Sport, a longa distância pode ser uma possibilidade, né, Gabriel? Sim. O chute de longa distância pode ser uma boa possibilidade pro Sport, que tá tendo um pouco de dificuldade de furar esses bloqueios aí do Maguari. Mas... vamos ver, né? Ainda falta a questão ali do último passe. Vamos ver como o Sport se porta nos próximos minutos. Vamos aguardando os próximos minutos. Lembrando que na primeira colocação do Campeonato Pernambucano, nesse momento central, com 10 pontos em 4 jogos, 3 vitórias conquistadas. O Náutico em segundo também com 4 jogos e 2 vitórias, 8 pontos. O Sport com esse resultado vai ficando na quarta colocação, né? Vai ficando com 7. Petrolina tá vencendo, tá indo pra terceira colocação também, tá vencendo Afogados. O Maguari não fica numa situação confortável, porque fica na oitava colocação. Fica na frente ali apenas de Flamengo e de Porto. 10 equipes lutando no Campeonato Pernambucano. 9 rodadas com muita emoção para você ligado com a gente aqui no canal Gold. Próximo jogo do Sport, teremos duelo contra Afogados, contra o Flamengo. E agora a falta acontecendo. Falta mais uma vez da equipe do Sport. Jogo parado, muitas tentativas do Fabrício Domingues, né? Mesmo que sem sucesso ainda, mas é um cara que busca o jogo, que vai pra cima, que tenta realmente chamar essa responsabilidade pra levar o Sport à frente. Mas eu acredito, Mila, que o jogo do Sport não tem que ser por aí. Tem que ser lá com o Romarinho, que é mais habilidoso, é mais técnico e é um atacante de fato, né? Eu acredito que o poder de decisão do Romarinho é maior e o Sport tem que explorar um pouco mais. Enquanto isso, vem a chegada do Riquelme.
Falta de novo, falta em cima do Rafael Tchek. A gente tinha falado da informação do título, né, estadual, e eu encontrei aqui que tinha sido realmente do time masculino. Até procurei pra ver se encontrei do feminino, pedi até pro torcedor que mandou aí, pro nosso amigo aí, pra poder confirmar tudo direitinho, porque eu não encontrei não, viu? Mas seria legal também ter a história do feminino aqui misturada com a do masculino no Maguari. Enquanto o Sport vem saindo pelo meio de campo. Rafael Thierry recebe do lado direito, toca rapidinho pro Lucas Ramon. De novo o Fabrício Domingues, domina, tem a passagem do Lucas André, devolução para o Lucas Ramon na entrada da grande área, vai tentando o espaço. Ô, juiz! É para ficar perto do lance ali, mas não tanto, né, Gabriel? Aí atrapalha a jogada do Sport todinha, pô, peraí. Ó! Oh. Mas sabe o que acontece? Ele pode ter se confundido por conta do uniforme. Pode. Ele deu o passo com tanta convicção que seguramente ele deve ter confundido com o companheiro. E se você tiver com a cabeça baixa, para lá como tá a bermuda e o meião, ó. Você tá com a bola ali olhando pra baixo rápido, você vê um short preto ali no meião. Claro, a claro. Galera pensa, ah não, Mila, pô, pelo amor de Deus, Gabriel, não atrapalha, atrapalha sim. Olha o chute direto pro gol, tentativa do Fábio Matheus, atrapalha demais, gente. Se não, não tinha regra pra você ter calção diferente, meião diferente, camiseta diferente, né? Então é por isso que tem que ter realmente essa diferença. Temos aí as odds atualizadas, Betano na tela pra vocês, galera, ó, 7.8. Em caso de vitória do Maguari, 1.5 vitória do Sport e 3.1 pro empate. O empate pode ser interessante também, né? É mais difícil ali pro Maguari, 7.8, por isso tá pagando muito bem também. Mas quem quiser arriscar, Gabriel, tá aí. 7.8 é muita coisa, viu? E vem se segurando o Maguari, né? Embora não tenha levado tanto perigo ofensivo à meta do Sport, mas também não sofreu muito. O goleiro Juliano fez poucas defesas até então. É, e Bet Nacional também atualizada aí pra vocês. Ó, galera, 8.8 pra vitória do Maguari, 3.43 pro empate, 1.39 pro Sport. Olhos atualizadas pra vocês aí na tela pra curtir em tempo real. Você quer fazer aquela fezinha, aquela aposta? Manda brasa, Juliano. Ô, trabalhou com os pés, se enrolou, a bola tá na rede! Gustavo Coutinho! Gol do Sport! Que gol foi esse do Leão? Se atrapalhou todinho, goleiro Juliano. Ô, Juliano, que aconteceu, meu parceiro? Se enrolou dentro da grande área, o Gustavo Coutinho não tem nada a ver com isso. Abre o placar. É o Sport que tentava, que insistia, que ia pra cima. 36 minutos do primeiro tempo foi o suficiente pra equipe do Sport conseguir abrir o placar. Foi numa confusão dentro da grande área. A gente vai rever pra entender o que aconteceu. Juliano tentou o domínio, se atrapalhou, tentou bater pra frente, mandar o passe pra alguém. Gustavo Coutinho fechou certinho pra fazer o primeiro gol. O Sport tá na frente. Gabriel de Castro, agora Maguari tem 0, Sport tem 1. Aí ele me quebrou, Mila. Oh. Tava bem no jogo, Juliano, até então. Mas o detalhe interessante é que quando o Sport subiu a linha de marcação, o Gustavo Coutinho foi pressionar o Juliano, acabou ali tocando na bola, né, interceptando o passe e abrindo o placar aí a favor do Sport. Valeu todo o esforço do Gustavo Coutinho, né? Ah, o pessoal fala, ah, mas não fez mais que obrigação, o atacante tem que acompanhar mesmo. Mas não é todo mundo que acompanha, né, Gabriel? Não é todo atacante que tá ali perseguindo, que tá em cima o tempo todo do goleiro, que tá marcando, que tá tentando cercar a defesa na saída. Cara, o Gustavo Coutinho foi inteligente, tá aí a recompensa dele, um gol que não importa se foi ali naquele bate-rebate, naquele carrinho, mas vale demais pra equipe do Sport agora até jogar um pouco mais leve, né? Tirar essa pressão, talvez. Isso, e a defesa do Sport que tava num bloco um tanto médio, né? Eles não tinham pressionado a saída de bola, lá vem Maguari. Maguari vai tentando, busca o cruzamento, chega Ratinho. Pé na esquerda na bola, riscou de longe, a bola vai pra fora. Tentativa de empate do Maguari, não deu certo. O Sport vai vencendo por 1-0 pra explodir o torcedor nas arquibancadas. Que coisa maravilhosa. Festa no Estádio dos Aflitos, quarta rodada do Campeonato Pernambucano, primeira fase. Tem jogador ali sentindo. Vamos ver se é o Felipe Salles. É muita gente aqui no chat do YouTube. Olha, é o jogo que eu mais vi gente aqui participando e assistindo com a gente, viu? Torcedor do Sport é brincadeira, né? Torcedor do Maguari também chegando, mas que show da galera! Aproveita para deixar o like também, pessoal. Mostra a força do Sport, mostra a força do Maguari. Obrigado pelo carinho de alguns aqui também que estão elogiando a transmissão, estão curtindo com a gente aqui no Gold.
Pedro, Edson, Dimas, Gilton, Léo, Sara Vitória. E esta também tá por aqui, Júlio César, Ruth. Ah, Ruth mandou um 3-0 aqui. Fala pra quem, viu, Ruth? E aí eu quero saber, aproveitar que ela já mandou o palpite dela. Manda o palpite de vocês rapidinho aí, na moralzinha. Só pra ver um negócio aqui rapidinho. Já saiu 1-0, ficou fácil pra vocês palpitarem, né? Mas manda aí que eu quero ver. Só o palpitezinho. Porque a galera tá mandando mensagem demais, né? Maria Clara, José Otávio, Eduardo Vieira falando, é o maior do Nordeste. Pedro Vaz falando, vamos esporte. Que clima gostoso, dá até saudade de Recife agora. Ó, os palpites aqui chegando, deixa eu ver. 4-0, Lucas. Nordeste no topo, 3-1. João Vitor falou 3-0. Black falou 3-0. Ô, Davi, 50-0, irmão. Bateu no zero sem querer, não foi, Gabriel? É. Só pode. Existem algumas pessoas que têm muita fé, Mila. Ele pode ser uma delas. Não é possível. 7-1, 4-0, 2-0, bom demais. Estão deixando o coraçãozinho também aqui, o pessoal tá participando bem. Valeu demais aí pela participação de cada um de vocês. 130 mil pessoas com a gente, jogou de novo aí, ó. Valeu o esforço do jogador do Sport. Gustavo Coutinho foi pra cima do Juliano. O Juliano tentou o passe, mas escorregou, né? Deu pra ver ali no pé esquerdo dele, o pé de apoio, que ele deu aquela escorregada. E aí, a frustração que fica pro goleirão do Maguari. Ele que tinha feito uma boa defesa, né? Uma pancada ali na metade da primeira parte. Agora a gente fica na preocupação aqui também para atendimento pro jogador do Maguari. Esperamos, né, que fique tudo bem, mas a imagem não favorece, né? É questão do ombro ali, né? Saiu do lugar. Muito triste, né, cara? Muito triste ver o jogador passando por isso, né? Com tanta dor como ele tá ali agora, né? Sofrendo bastante, né? E aí tendo o apoio do pessoal ali, dos médicos, o pessoal do esporte também. É difícil, viu? É complicado, mas a gente vai torcendo por aqui e vai aguardando aí maiores informações para ver como é que fica esse atendimento pro jogador do Maguari. Forma como ele vai saindo ali, todo cuidado com o braço, com o ombro, né? E realmente não vai dar mais pro Felipe Salles. Vamos confirmando então a entrada do esquerdinha. Cara, e o Felipe Salles, Gabriel vai falar um pouco melhor aí, porque tá observando com o olhar um pouco mais técnico cada jogador e cada posição. Ele vinha fazendo um bom jogo ali, né? Na questão de mostrar vontade, de aparecer pra partida. O Felipe Salles aparecia, o Juan aparecendo bem também aqui pela esquerda, o próprio Riquelme, né? Então é uma perda significativa pro Maguari agora, né? É, sim. Principalmente também no quesito de velocidade. Mas o esquerdinha entra talvez um pouco mais para pensar esse jogo, pegar essa bola, rodar de um lado para o outro, para até que o Maguari fique um pouco mais com essa bola no pré para tentar chegar ao empate, né? Pois é, vai tentar buscar o empate. A gente vai se encaminhando para a reta final desse primeiro tempo. Já temos 41 minutos, quase 42 no relógio. Você ligado com a gente aqui no canal Gold. Enquanto o Sport vai tentando sair, 60% é a posse de bola do Sport nesse momento. Foram 3 finalizações pro gol. O Maguari ainda não incomodou o Kaique França. Pode tentar agora. Tem falta na entrada da grande área. Foi pro chão. O camisa número 9, o Ericles. O árbitro marcou a falta do jeito que ele veio ali. Eu pensei que ele ia mostrar um cartãozinho amarelo pro Lucas André, mas não mostrou, não. Eu pensei que ele ia apartar uma briga do jeito que ele correu ali. Ele veio preocupado, né? Calma, professor, não tá acontecendo nada, tá tudo bem. Mas a falta foi bem marcada pela arbitragem. Jogadores do Maguari vão se aproximando ali pra cobrança. O Juan dá uma sondada, o Adson chega, mas sai. O Ratinho talvez fique na bola também. E aí a tentativa do Ericles, ó. E ele também pode pintar ali na cobrança. Toda a concentração dos jogadores do Maguari, mas também a preocupação do Kaique França para montar sua barreira. Para conseguir impedir ali a facilidade na cobrança para a equipe do Maguari. Kaique, goleiro de 28 anos. Ele que esteve no Corinthians, foi lá onde fez a sua formação, passou por Oeste, Ponte Preta, chegando no Sport, vem livre. Nesse mês de janeiro, cobrança feita de perna esquerda, ela vai direto pra fora, Ericles. Tentou e levou um perigo ali, tirou um gritinho do torcedor do Sport ali, viu?
Bela chegada, bela tentativa na cobrança de falta. O Maguari quase chegando ao empate com a cobrança de falta. O árbitro marca a falta no meio de campo. Vai entregando a bola ali o Ratinho. Hashtag Pernambucano no Gold para você participar com a gente, deixar sua mensagem. Tentativa de cabeça do Fabrício Domingues. Lucas Ramon, devolve para ele. Fabrício Domingues, puxa para dentro, vai para cima, tenta a jogada individual, vai bem demais, passou por dois, tentou o terceiro, Juan não deixa ele chegar. Aí a bola vai escapar de novo pela linha de fundo. Eu sou a Mila Garcia, tô com vocês aqui na narração. Coloca lá nas redes sociais, ó, hashtag Pernambucano no Gold, no X, no Instagram. Manda pra gente aí que a gente vai curtindo junto com vocês. Vai tentando acompanhar também. Fala de onde vocês assistem. Gabriel de Castro tá aqui nos comentários também trazendo todos os detalhes e análises sobre as duas equipes Maguari e Sport. Lembrando, o Esquerdinha já entrou na equipe do Maguari no lugar do Felipe Salles. Acabou se lesionando. Fabrício Domingues de novo. Bola chegando pro Romarinho. Chegava. Mas acabou não indo pro seu destino final. Adson. Vem pra dar o bote. Filipinho subindo. Falta. Falta agora para a equipe do Sport. Não está tão perto assim, mas dá até para pensar em mandar essa bola na grande área. Filipinho cobrou curto. Vem para cima. Belo passe. Tentativa para o Romarinho. Bateu na defesa do Maguari e ficou. Agora vem jogada rápida do Ericles. Puxa o contra-ataque, o camisa número 9 completamente sozinho, né? Depois de muito tempo ali chegou o Esquerdinha. Mas aí também não dá pro Ericles pensar em fazer alguma coisa, porque a defesa do Sporting tá toda fechadinha ali, tranquilíssima, né, Gabriel? E aí não tem apoio, o Maguari até tenta, se defende muito bem, segurou o Sporting por alguns momentos, mas se quiser continuar aí acreditando no empate, precisa ter um pouco mais de aproximação na galera ali no Ericles. E claro, no Juan aqui também, que joga ali com o Riquelme. Mas enfim, é um Maguari que até retoma a posse e tenta buscar contra-ataques. Mas no final das contas, acaba ficando muito sozinho o Ericles lá na frente. Vamos ver o Sport, daqui a pouco o Gabriel fala. Romarinho, jogadaça, que drible é esse? Mandou direto! Bateu na trave do lado de fora, Romarinho! Bela chance enquanto a gente vai curtindo aí a plaquinha de acréscimo subindo. Olha isso, rapaz, o bicho é ligeiro demais. Perna esquerda, soltou o pé. Bateu naquela travezinha ali de trás. Aí o Maguari que tenta buscar contra-ataque, mas não tem força, não tem número lá na frente, né, Gabriel? Eles estão entre manter o bloco defensivo ali intacto, mas precisar sair pro ataque e buscar o empate, né? E aí o Maguari acaba não fazendo nenhum nem outro. Entendi. E o Romarinho tá gostando do jogo, ó. Tá se soltando, pedalando, cortando pro meio, tentando passe à frente. Dessa vez não foi pra ninguém. Arriba! Juan. Trabalhou ali com o Riquelme. Lembrando que teremos Santa Cruz aqui no Gold, viu, galera? Santa Cruz e Porto, 31 de janeiro. Para vocês não precisarem anotar na agenda, se inscreve no canal Gold. Quando ficar ao vivo, você vai receber a notificação. Pode ser, então? Se inscreve aí. Carioca, pernambucano, cearense, é tudo aqui no Gold, de graça, na faixa, no seu celular, tablet, notebook, Smart TV, o que você quiser. Que coisa gostosa uma quinta-feira acompanhando o futebol pernambucano, acompanhando o canal Gold. Aproveita para se inscrever e deixar o like, fortalece a transmissão aí, na moralzinha, galera. A bola vai saindo pela lateral, vai ficar com o Maguari e Michael Douglas. Até esperava um pouco mais de participação do camisa número 10 para articular esse ataque do Maguari, mas não é fácil jogar contra o Sport também, né, Gabriel? Sim, o posicionamento do Maguari nesse jogo foi até melhor. Eles tentaram um pouco mais ofensivamente do que, por exemplo, diante do Santa Cruz, onde a equipe ficou muito lá atrás, de maneira até organizada, mas não ofertou tanto perigo naquela oportunidade, né? Hoje não, eles trocam um pouco mais de passes, buscam sair, mas também tem aquela, né? Se eles acabam expondo muito o time no ataque, tem aí o Sport que rouba a bola e já solta no Romarinho, e num contra um a gente já sabe como ele é, né? Ah, sim, com certeza. Mas o Maguari tá tentando, viu? Tá subindo de novo o Ericles. Ele busca a bola um pouco mais atrás. A bola chega no Fábio Matheus. Ele puxa o contragolpe. Vem pra cima também. De novo o Romarinho atingido. Foi pro chão. Segundo ano aí consecutivo na elite
a equipe do Maguari, tentando brigar aí com mais força, quem sabe por uma vaga na Série D, né? Para tentar, quem sabe, a primeira participação numa competição nacional seria muito importante. Um dos times do interior aí que mais investiu. E a folha salarial está mais ou menos orçada aí, R$150 mil. É muita coisa, o Maguari tentando, quem sabe, chegar na Série D. Rodolfo, um dos principais nomes que chega na equipe. A gente vai vendo agora a tentativa de saída do Sport mais uma vez. O camisa número 8. E o Maguari chegando aí para, quem sabe, apostar em algumas peças novas. Renovou com alguns outros jogadores interessantes. Alguns jogadores experientes. O Sandoval é um deles. Enquanto isso, o Sport tentando de novo. Se fizer o segundo, fica muito tranquilo para o intervalo. Mandou na frente Lucas André. Mandou o passe no Fabrício Domingues. Mas aí a bola vai saindo pela lateral. Por enquanto, o Maguari tem 0. Sport tem 1. Vamos chegando praticamente à reta final do primeiro tempo. O árbitro vai acabar. Prometeu mais 4 minutos. Já temos 49 no relógio. Chegando de novo o Lucas André, levantando a cabeça. Passou o Fabrício Domingues. Dessa vez ele não conseguiu mandar o passe à frente. Bola com o Lucas Ramon. E aí recebeu o Rafael Thierry no momento que o árbitro apita, encerra a primeira parte do confronto, Campeonato Pernambucano, quarta rodada, para você ligado aqui no Canal Gold, encerrado os primeiros 45 minutos, por enquanto o Maguari tem 0, Sport favoritaço a mais um título do Campeonato Pernambucano, tem 1, a gente volta já com muito mais, Pernambucano, não sai daí porque a gente vem daqui a pouquinho com o segundo tempo que vem aí com certeza para ser ainda mais emocionante. Sua de Lima vai ter um tempo para ajustar sua equipe. Mariano Sosso para quem sabe tentar matar de vez a partida. Gabriel, você gostou do primeiro tempo? A partida começou até um pouco morna, né, Mila? O Sport tentando se achar em campo, o Sosso acabou mesmo desistindo ali dos três zagueiros, até porque não havia necessidade, né? O Maguari não ofertou tanto perigo ao time do Sport nesse primeiro tempo. Mas o movimento que nós mais vimos foi tanto do Lucas Ramon com o Fabrício Domingues, né, pela direita. O Sport começando o jogo buscando mais por esse seu lado direito de ataque, até que o Romarinho começou a ser mais acionado, algumas chances foram criadas, mas naquele ímpeto, né, o time do Sport querendo marcar esse primeiro gol, mais na base ali da vontade, mas quando a equipe começou a tocar de um lado para o outro, ter um pouquinho mais de calma, conseguiu aí o Gustavo Coutinho numa roubada de bola, na verdade esteve muito atento, né, para interceptar ali o passe do goleiro do Maguari, o Juliano acabou abrindo o placar e dando números aí iniciais nesse Maguari 0, Sport 1. Muito bem, análise do Gabriel de Castro para essa primeira parte, a gente já vai vendo aí o campo vazio, jogadores de Maguari e Sport já foram pro vestiário, a gente vai curtindo Campeonato Pernambucano, mas ó, a gente vai agora com o Vic Vessone, pra gente ter esse intervalo maravilhoso, a gente volta já com muito mais Maguari Sport. Vic, vou com você daí. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada, conhecimento, né? Sei. Anota aí, eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Acabou o primeiro tempo e agora a gente volta aqui para nossa salinha de espera. Mas, como eu sempre falo, o Canal Gold sempre prepara para vocês conteúdo especial. Então agora vocês vão ficar por dentro de tudo que aconteceu no primeiro tempo, com os melhores momentos de Maguari e Sport pela quarta rodada do Campeonato Pernambucano. Também os vídeos que vocês nos mandaram, que eu pedi lá no pré-jogo, antes de a partida começar. Quero ver a carinha de vocês aqui no Canal Gold. E depois, uma matéria especial com os dois referentes
reforços, inclusive um deles, a torcida do Sport conhece bem. Vamos ver. Pé direito na bola, levantamento feito, ela pega a curva, vem aberta demais, tentativa de cabeça pelo alto, Felipe. Fabrício Domingues, vem na jogada individual, no talento, tentou o cruzamento, a bola chega dentro da grande área, a oportunidade do Sport para pintar o primeiro, defesaça do Juliano! Levantamento feito, tentativa do Juliano para pegar pelo alto, desvio, a bola tá... Tentativa de bola dentro da grande área, recebeu Gustavo Coutinho de bicicleta! Fabrício Domingues saindo da bola. Escanteio do Sport cobrado, primeiro pau, desvio, a bola passou na frente de todo mundo, ninguém para mandar. Belo escanteio, olha como ela passou na frente de todo mundo. Ele quer fazer aquela fezinha, aquela aposta. Manda brasa, Juliano, trabalhou com os pés, se enrolou, a bola tá na rede, Gustavo Coutinho, gol do Sport. O que aconteceu? Juliano tentou o domínio, se atrapalhou, tentou bater certinho pra fazer o primeiro gol, o Sport tá na frente, Gabriel de Castro, cruzamento, chega Ratinho. Pé na esquerda na bola, riscou de longe a formação, passou por Oeste, Ponte Preta, chegando no Sport, vem livre. Nesse mês de janeiro, cobrança feita de perna esquerda, ela vai direto pra fora, Ericlis. Tentou e levou. Fala, nação rubro-negra. Meu nome é Bruno Aguiar, sou de Pau D'Alho. Estou passando pra avisar que o placar hoje vai ser 3-0 pra nós, viu? Tamo juntos e misturado e até... Opa, olá pessoal do Golti, boa noite, meu nome é Ronaldo, sou de Campo Grande, Recife, Pernambuco. Hoje não tem pra ninguém, o Sport hoje vai assumir a vice-liderança, por enquanto, pés no chão e rumo ao campeonato. Pernambucano já é do Sport, já tem dono já. Aqui ó, esse é forte, viu? Pelo Sport tudo. Esporte, esporte, uma razão para viver. Bezerros Pernambuco, a terra do Papangu. Ligado aí com o nosso Leão. Vamos lá, vamos lá. Então, cara, o retorno ao esporte para mim é algo especial, muito especial, né? Uma cidade que eu gosto, minha esposa gosta, minha família gosta. É, e tá inserido nesse projeto que o esporte tem, né? Como você falou, eu tô com um contrato de 4 anos. É, vou fazer o meu máximo, vou fazer o meu melhor. Estoy súper contento de llegar a un club grande como es Sport Recife. Estoy súper emocionado por la hinchada, hay mucha gente, la torcida muy grande. Estamos de volta aqui na salinha. Vocês viram aí Gustavo Coutinho, Fabrício Domingues, os dois últimos reforços a chegarem no Sport. E agora, eu sei, não tem mais tempo para papo. A gente vai devolver para nossa cabine, porque vocês estão aqui para assistir ao jogo. Maguari e Sport segue no segundo tempo. E eu vou devolver para minha colega Mila Garcia e Gabriel de Castro também tá nessa. Gente, bom jogo para vocês. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Estamos de volta, o pessoal ligado aqui no canal Gold para Maguari Sport. Canal Gold trazendo todas as emoções do Campeonato Pernambucano. A gente vai acompanhando as imagens do Estádio dos Aflitos. Essa é a quarta rodada, pessoal. E a gente vai curtindo Maguari Sport. A vitória é importante para os dois lados, mas por enquanto vai dando Sport. O gol do Gustavo Coutinho é o que vai separando as duas equipes nesse momento. Gustavo Coutinho que foi oportunista, foi bem, pressionou o goleiro Juliano para conseguir colocar o Sport na frente. E aí acaba que muda muita coisa na partida, né? Porque o Maguari
fazia um jogo correto, um jogo tranquilo, uma defesa bem postada, saía em alguns contra-ataques e levava algum certo perigo ali para a equipe do Sport, mas agora que o Sport fez o primeiro, Gabriel, a história fica diferente. Sim, o Maguari agora vive o dilema, né? Não sei se vou, não sei se fico. Enquanto que no Sport, eu até pensei aqui, eu já viria até com uma alteração. Eu trocaria o Ítalo, que está amarelado, colocaria o Fabrício Domingues ali no meio-campo, na posição que é natural dele, e viria ou com o Alan Ruiz ou com o Arthur Kaique. Já que o placar está aberto, o Sport já vem vencendo a partida, buscaria agora fazer saldo, né? Ampliar esse placar, até para a torcida aí do Leão da Ilha, que está prestigiando a equipe no jogo de hoje. Muito bem, vamos ver se teremos mudanças ou não para essa segunda parte. Quais serão as escolhas do Mariano Sosso e também do Suede Lima? Lembrando que Mariano Sosso foi anunciado pelo Sport em dezembro, né, de 2023. Argentino de 42 anos, chegou aí, estava no Melgar do Peru, onde fez um belo trabalho. Tem contrato até o fim de 2024. Vamos ver como é que vai ser essa jornada para ele em 2024. Aproveitando que a gente está no nosso intervalo por aqui, você aqui no Gol é o nosso convidado também para mandar o link para a galera, para chamar todo mundo para assistir o Campeonato Pernambucano por aqui. Vai ser uma honra, sem dúvida, ter vocês aqui com a gente, enquanto a gente acompanha as imagens do Estádio dos Aflitos, onde o jogo vai sendo realizado. A gente já falou da Ilha do Retiro, né, que vai ficar fechada aí por 4 meses, acaba passando por reformas, e aí o Sport vai acabar mandando jogos longe da sua casa. A Ilha do Retiro volta logo mais, então Copa do Nordeste, Copa do Brasil e o Campeonato Pernambucano, o Sport vai tendo que improvisar aí, jogando um pouco mais longe do seu estádio, mas não longe do seu torcedor, que está em bom número aí, viu, Gabriel? Fazendo um barulho, uma festa, uma coisa incrível que a gente já conhece, na verdade, né? Eu já estive na Ilha do Retiro, já conheço e já sei como é que é. O torcedor do Sport realmente faz muita diferença e empurra demais os jogadores dentro de campo. A galera aí, ó. Lotando o setor visitante, né? Lembrando que, sim, o Maguari é mandante da partida e o Sport atuando, né, como visitante na partida de hoje. Pois é, o torcedor fazendo muita diferença, aproveitando para lotar ali a parte que lhe cabe, né? Mais perto ali atrás do gol, que era do goleiro Kaique França. Agora no segundo tempo as coisas vão ficar diferentes. O torcedor vai aguardando o início do segundo tempo. A gente teve aí o Romarinho caindo um pouco mais pela esquerda nesse primeiro tempo, jogador de muito destaque, né, que chega aí, ainda tem 29 anos, muito futebol pela frente, anunciado aí no último dia de 2023. Chega depois de 6 temporadas na equipe do Fortaleza, onde foi campeão da Série B, 2 vezes também campeão da Copa do Nordeste, pentacampeão estadual. É a equipe do Sport pagando 2 milhões e meio por 50% dos direitos econômicos do Romarinho. Uma grande peça, né? E um cara que tem toda a experiência para levar o Sport à frente também, né, Gabriel? E chega com peso, né? Que você falou, 2 milhões e meio. Ele tem que resolver os problemas ofensivos do Sport. E na partida de hoje, quando acionado, ele foi bem. Teve aquele chute, né, de perna esquerda já no finalzinho do primeiro tempo. Mas eu acredito que ele precisa ser ainda mais acionado. Tanto ele como o Filipinho, utilizar o lado esquerdo do Sport. Eu acredito que essa dupla ainda pode ofertar boas chances aí ao Leão da Ilha. O goleiro Juliano vai voltando. Claro que um pouco mais frustrado, né, pelo gol do Sport e a forma como acontece. Os jogadores ainda nos vestiários. O Suede Lima e o Mariano Sousa terão a oportunidade de conversar um pouquinho mais com seus jogadores, para ver o que pode acontecer nesse segundo tempo. Um segundo tempo que promete ainda mais pressão da equipe do Sport. Deixa eu ver o que está tocando lá nos Aflitos. Estão falando que é Ivete aqui, mas não estou reconhecendo o timbre de minha Veveta não, viu? Vou ter que ver aqui, viu? Gosta de um carnavalzinho não, Gabriel? Claro. Carnaval é a melhor festa do ano, né? Como é que é o carnaval lá na sua terra? Me conte aí. Bloco de rua, né? Muito bloco, sim, de rua. Sim, gostoso, hein? Né? Tem os blocos tradicionais, que é algo que temos apenas em São Luís do Maranhão. Sim. É, mas carnaval é São João, né? Pra nós nordestinos, acho que são as principais festas do ano, São, né? João é demais, não é não? São João. Rapaz, em São Paulo a galera nem sabe que é São João. Todo respeito, com galera. Todo respeito. Por favor, me desculpe, pega o pessoal de São Paulo que tá aqui. Sampa, eles nem gostam que fale assim, mas assim, ó. São João, gente, pra eu vou expor falar vocês do Nordeste como é São João em São Paulo. É assim, ó. É um dia normal qualquer, um final de semana ali, um negócio aqui, tal, normal. Salvador,
para tudo. Janeiro, fevereiro, a gente já sabe para onde a gente vai, que viagem a gente vai fazer, para que interior a gente vai, que festa tem, a programação dos shows, e compra roupa, e compra passagem. Irmão, é um planejamento assim baseado em São João. E no carnaval, Mila, que para além do carnaval, nós temos o pré-carnaval, oxi, o pós-carnaval, é doido, o lava-pratos e o famigerado carnaval fora de época. Eita, nós, é muito bom, é diferente. São João, carnaval, não dá, né, galera? Pessoal do Nordeste, manda aí, fala aí como é que é o carnaval onde vocês estão aí, porque tem... Eu imagino, né, que o Nordeste em peso tá aqui com a gente, Pernambuco, Bahia, Sergipe, manda pra gente aí, pessoal de Caruaru tá aqui chegando também, pessoal tá arriscando palpites. Carlos Henrique falou que tá acompanhando da Ucrânia, é sério mesmo? Pesqueira em Pernambuco também, pessoal tá resenhando com a gente aqui no nosso intervalo. Ah, o Eduardo mandou assim, ó, Eduardo Bazante, o que salva o São João em São Paulo são os nordestinos que moram aqui. Rapaz, a gente faz a festa, não faz? Onde a gente chega, a gente faz aquela festa boa, gostosa. A gente se reconhece, né, velho, nordestino assim, quando chega, parece que tem uma conexão, nunca vi. Muita gente participando aqui, pessoal de Pernambuco em peso. Muita gente, né? 80 mil pessoas agora, intervalo, o pessoal foi beber uma água, pegar um lanchinho, uma jantinha, Mossoró chegando, Guarulhos, Salvador. Bom demais, pessoal mandando leãozinho, corações vermelhos, torcedor do esporte apaixonado tá chegando aqui também. Muita gente fora tá podendo acompanhar, pô, gente da Alemanha, Estados Unidos, porque você viaja, você se muda, mas o seu amor e o seu time fica, né, Gabriel? Claro, e tudo isso, né? Ao vivo e com imagens aqui na tela do Gold. É importante porque nossa, entre aspas, colônia, né, de nordestinos aí no Brasil inteiro, em todo mundo, podendo acompanhar os torcedores, né, o esporte aqui ao vivo diante do Maguari. Quando que, por exemplo, nosso amigo aí na Alemanha, na Ucrânia, puderam imaginar que de tão longe poderiam estar vendo aí, né, o Leão. E ao vivo, né? Rapaz, é ao vivo, aonde quiser, né? O horário que quiser, se não der pra ver, tá trabalhando, tá estudando, tá dormindo, né? Por causa do fuso horário, pega o celular depois, coloca na TV, assiste com calma, vê como é que foi o jogo. Normal, pô, tudo salvo, né? Antigamente você via ou na TV ou não via, né? Se você tivesse no trabalho, na faculdade, você ligava pra alguém e falava, ô, como é que foi o jogo lá? Via o jornal, né? Pra poder ver como é que foi e acabou, não tinha como fazer mais nada. Hoje em dia, não. Ou no famigerado radinho de pilha. Ah, também, é verdade. Aí sim. Radinho era massa, hein? Pô, era emoção danada, né? A bola ia lá em cima, saía do estádio. E os caras falando que passou pertinho, quase gol do time e tal. Era uma loucura. Gente, vamos aproveitar agora pra vocês darem aquela força, aquela moral pro canal Gold, já que vocês estão aqui em peso. Eu nunca vi tanta gente aqui num jogo como tô vendo agora. Esporte Maguari batendo recordes aqui com a galera arrebentando. Os torcedores do esporte também são brincadeira, né? Maguari também chegando. Ó, a gente tá com quase 90 mil pessoas. O pessoal tá voltando pra assistir o jogo, né? A gente tava com mais de 100 mil. Mas a gente conta muito com o apoio de vocês pra deixar o like, pra se inscrever. É importante demais esse apoio pra vocês mostrarem que vocês estão curtindo o Campeonato Pernambucano aqui no Gold. Que é importante também isso chegar em outras pessoas que vão poder também acompanhar. Então, quanto mais a gente deixa like, se inscreve, a gente manda esse recado pro YouTube e eles entregam pra mais pessoas também, claro, né? Pra mais torcedores do esporte e torcedores do Maguari. Ô, Gabriel de Castro, a gente quer a sua análise pra esse primeiro tempo. Fala pra galera qual que foi a sua leitura, o que você achou de Maguari e de esporte nesses primeiros 45 minutos. Os melhores momentos já estão aí na tela pra você. Primeiro, que bicicleta linda do Coutinho, né? Massa, né? Mas Juliana acabou fazendo a defesa. Aí, ó. Esse lance, o número 15 do esporte, o Thierry chegou muito cheio na bola, né? E o seu companheiro atrás não pensava que ele fosse errar o tempo, né? Mas aí o lance do gol, o Coutinho, né? Ele acaba interceptando o passe do Juliano, que tava meio cantado, né? A bola, que ele ia virar o jogo ali pro seu lado direito. Mas o atacante do esporte, Gustavo Coutinho, acabou sendo mais rápido e fazendo o gol que vai dando números pra partida, né? 1-0 pro esporte. Mas um detalhe interessante também, Mila, é que com esses três pontos momentâneos, o esporte esse vai a 9, né? Vai tomando o segundo lugar aí do Náutico e vai, entre aspas, né? Garantindo uma vaga no G2, já na semifinal. Lembrando que daqui a pouquinho, o Leão da Ilha vai direta, ter... né? Isso, a vaga direta para as semifinais, boa, né? Boa, boa. O Leão da Ilha vai ter que dividir atenções aí com Copa do Brasil, daqui a pouquinho tem Copa do Nordeste, então tirar umas datas aí, né, para que o Leão consiga concentrar as suas forças tanto no estadual como nas demais competições. Também teve essa batida aí
o Fábio Matheus, né? Bateu bonito ali de perna esquerda, mas a bola acabou subindo um pouco mais. É, o Juliano até fazia um belo trabalho ali, né, na medida do possível, mas acaba que realmente aquela falha muda completamente a história do jogo. Né? Sim, e um detalhe interessante, né? Nós que não somos muito afeitos ao escanteio curto, né? As jogadas também de perigo do Sport nascendo da bola parada, né? Lançada direto à área. O Leão tem ótimos cabeceadores, tanto o Thierry, que chegou um pouquinho atrasado naquela bola, né? Mas ele, o seu companheiro, o Luciano Castan, o Coutinho, são três bons cabeceadores. Então o Sport também pode explorar um pouco mais essa bola aérea, essa jogada pelo alto, porque tem ali quem poderá fazer gols aí nesse segundo tempo, né? Exato, os melhores momentos a gente vai acompanhando ainda, as oportunidades. Essa oportunidade aí talvez seja até um caminho, né, pro Maguari tentar começar a reagir, né? A tentar, quem sabe, sonhar com um empate, ó. A batida foi boa, mas ela acabou dizendo no próprio companheiro, né? Mas o Kaique França tava na bola, poderia ter feito ali a defesa caso ela tivesse ido ao gol. Melhores momentos continuando na tela para você ligado com a gente aqui no canal Gold. Tentativa de finalização, Fábio Matheus batendo, Juliano fazendo a defesa. E aí muitos escanteios para a equipe do Sport, tentativa de desvio ali pelo alto também. Romarinho chegando, aproveitando para sair um pouco mais da esquerda, vindo para a direita. A bicicleta também é do Gustavo Coutinho, que já ia ensaiando realmente fazer a diferença no jogo. E os escanteios do Sport realmente foram também algo que chamou a atenção, viu? Muitos. Isso, e para essa segunda etapa eu voltaria já com essa substituição, né? Eu trocaria o Ítalo, que tá amarelado, né? não vou correr, não correria o risco de ter um atleta expulso numa partida onde eu já vou ganhando e onde eu também não fui incomodado, né? Então, se eu fosse o Sousa, eu já voltaria sem o Ítalo, tentaria colocar o Arthur Kaique ou o Alan Ruiz até para colocar um pouco essa bola no chão, rodar de um lado para o outro, tentar criar mais algumas oportunidades e tentar ampliar esse placar, né? O saldo de gols é importante, o Sport vai em busca aí do seu bicampeonato, que já não vem aí há muito tempo, né? O último bicampeonato foi naquele penta, né? De 2006 até 2010. Então, colocaria um time um pouquinho mais para frente, né? Para tentar fazer o segundo, quem sabe o terceiro. E garantir essa vitória, né? E jogar bem, tentar convencer. Nos últimos jogos, o Mariano Sousa acabou sendo um pouco criticado por conta do sistema dos três zagueiros. Em tese, ele abandonou hoje. Vem com o Fabrício Domingues aí jogando de titular. Ele que não é zagueiro, pelo contrário, está jogando ali no ataque. Mas alguns de seus companheiros ajudando na saída de bola para que o Sport tenha um pouquinho mais de criação aí nesse setor de meio campo. Pois é, precisando, né, de um pouco mais de criação no meio de campo. A gente vai vendo realmente que o domínio do Sport foi muito interessante nesse primeiro tempo. E aí os melhores momentos para quem chegou um pouquinho depois, poder curtir também para ver como é que foi essa primeira parte. 9 da noite está sendo ainda, Gabriel. Tá muito cedo, né? O pessoal tá acompanhando aqui com a gente. Tem muita coisa pela frente, segundo tempo todinho. Um abraço especial para a Suelen Rocha aqui, uma pernambucana braba demais, tá chegando com a gente aqui, feliz por, falou que ficou feliz por ver a narração aqui feminina e nordestina na nossa transmissão. Narração e comentários, né, não, Gabriel? É isso aí, o Nordeste em peso, acompanhando o Pernambucano aqui na tela do Gold. Pernambucano e também pro pessoal do Ceará, a gente também tem um cearense aqui na tela do Gold. Pois é, a gente vai aqui narrando e comentando. É Nordeste narrando e comentando Nordeste, meu povo. Vamos valorizar, porque é bom demais, né? Não, uma honra que eu fico até evitando de falar, mas toda vez que eu venho pra cá, eu me sinto muito feliz e muito honrada de saber que eu tenho a oportunidade de narrar um campeonato tão importante do meu Nordeste, que é o Campeonato Pernambucano. E realmente são jogos como esse que a gente guarda com muito carinho. Poder narrar um jogo do Sport, pô, é um absurdo, é um espetáculo realmente. Maguari aí também tentando, né, claro, vencer esse favoritismo do Sport. A gente sabe que não é fácil, mas Campeonato Pernambucano, falando ainda disso, Gabriel, é um campeonato muito curto, viu? Muito rápido essa primeira fase, não? Então qualquer ponto que você soma agora é muito importante, né? E fora a questão das colocações, né? Nós temos 10 times, onde 2 vão direto para as semifinais, né? Do terceiro ao sexto jogam ali uma espécie de quarta de final, um mata-matazinho, e 2 caem. Então apenas ali o sétimo e oitavo que em tese não fazem nada, né? Depois das 9 rodadas. Então assim, todo jogo tem um valor muito importante. O Maguari, caso vencesse, ou caso vença, no caso, né, a partida hoje, caso vença, chega aí a 5 pontos, já vai encostando ali no G6 para tentar essa classificaçãozinha e buscar uma vaga na Série D, que é o sonho da equipe para esse ano de 2024, né? Enquanto para o Sport, obviamente, tentar chegar direto nas semifinais, até porque, né, Mila, e pessoal que nos acompanha,
vagas também na Copa do Brasil estão em jogo, né? Para a Copa do Nordeste também. O campeão vai direto para a Copa do Nordeste. A gente viu aí que, por exemplo, o rival do Sport não conseguiu a vaga na fase de grupos, né? Então, o título estadual vem ganhando cada vez mais força, cada vez mais importância, porque as cotas nas competições nacionais vão dependendo cada vez mais do desempenho do time nas competições estaduais. E é muito fácil a gente pensar, mas o que, que tem de mais? A competição nacional e não sei o que, cara, para o Maguari, para outras equipes, é algo muito importante, pessoal. Tem equipes que nunca tiveram a oportunidade de disputar uma competição nacional. Então, é um objetivo aí a ser alcançado, né? E você pensa, se as equipes que forem vencendo ali o Campeonato Pernambucano, se elas já tiverem vagas em séries superiores, C, B e A, vai ficando para os times que vêm na sequência. Então o Maguari precisa se colocar nessa posição, né, de time que pode chegar ali para buscar uma vaga de Série D, começar a sonhar com competição nacional e até, claro, né, subir um pouco mais, sonhar com Série C, sonhar com voos sempre maiores. É isso que se espera do futebol nordestino também. A gente torce daqui e o Maguari com certeza está buscando aí essa possibilidade. Afinal de contas, fez um investimento pesado para um time de interior. Isso, e também a Copa do Brasil, né, com essas cotas milionárias só de participar, né, no caso do Maguari hoje seria mais ou menos 650 mil pela primeira fase, no caso do Sport um pouquinho mais, né, talvez ali quase um pouco de 1 milhão de reais, então assim, e lembrando que essas cotas, essas vagas, né, que a gente fala, que a gente chama, elas são dadas via o campeonato estadual, então no começo do ano as equipes já com pressão, tendo que mostrar e alinhar resultado com o desempenho para buscar os títulos e as melhores colocações possíveis, até para garantir e calendário para o ano de 2025, né? No caso do Maguari. Já no caso do Sport, principalmente também pela questão financeira. Você trazer um Romarinho por 2 milhões e meio, outros investimentos como o Gustavo Coutinho, o próprio Kaique França. Por exemplo, o Kaique França, a gente disse que ele estava livre no mercado, né? Mas tem toda a questão de luvas, de salário dos atletas, né? O Sport tem uma folha milionária. Então, para que a equipe também tenha esses recursos, seguir investindo. Por exemplo, tem a reforma da ilha, que é um investimento para o clube, né, no futuro. Então, assim, esse desempenho nas competições estaduais e, consequentemente, nacionais, ajudam muito aí os caixas e os cofres aí das equipes. Ajuda demais. Você falou na questão do calendário, né? E o pessoal fica, mas o calendário, que diferença que faz? Cara, faz muita diferença você atrair jogadores a permanecerem na equipe, né? A organização, o planejamento de um ano, ele passa pelas competições que o jogador sabe que pode jogar ou não. Então, é muito mais atrativo e agradável, claro, que a gente possa ter aí um calendário e, claro, possibilidades mais interessantes para os jogadores. Pessoal, a gente está aqui passando os melhores momentos, né? A gente depende das imagens da Federação Pernambucana e a gente espera que logo mais a gente tenha elas para trazer a vocês. A responsabilidade é da empresa que é contratada pela Federação Pernambucana, né, para trazer as imagens. A gente traz aqui para vocês também a transmissão, comentário, narração. Mas a gente precisa que essas imagens cheguem para a gente vai passando os melhores momentos enquanto isso. E assim que restabelecer, a gente volta com a segunda parte, que já começou, galera. A gente já tem aqui 8 minutos do segundo tempo. Continua da mesma forma, o Sport e o Maguari vão se enfrentando nessa quarta rodada. E 1-0 para a equipe do Sport. A gente fica aqui aguardando o sinal ser restabelecido para que a gente possa voltar com todas as emoções de Sport e Maguari. Ô Mila, mas sabe o que eu percebi? É que o técnico do Maguari, o Suede Lima, ele era treinador do Sub-20 do Sport, né? Então, ele conhece muito da estrutura, conhece muito dos atletas, óbvio que tem reforços e tudo mais, mas ali, num geral, o Suede Lima conhecia muito esse time do Sport, né? E o que cercava esse elenco. Então, eu acredito que ele colocou o time até um pouco mais pra frente, pensando nisso, né? Se garantindo talvez um pouco nessa questão, e isso prejudicou a equipe dele hoje, né? Por exemplo, diante do Santa Cruz, a equipe foi um pouquinho mais fechada, um pouco mais organizada defensivamente, mas não sofreu tanto, né? Acabou, perdeu a partida, perdeu, mas não ofertou tantas chances, não ofertou tanto espaço como a equipe do Sport teve hoje, né? É bem verdade que o Leão não aproveitou muito as chances e o espaço que o Maguari deu, mas, ó, você tem uma chegada aqui pelo lado direito. O Domingues chegou 4, 5 vezes com chance de cruzar, de tentar uma jogada, né? Mas a tomada de decisão do ataque do Sport acabou não sendo a melhor. Então, assim, o Suede Lima ficou naquela questão, né? Eu não sei se eu me defendo, se eu fico mais atrás, ou se eu tento explorar, atacar um pouco, né? E tentar esses 3 pontos. Enfim,
Mas a verdade é que o Maguari não foi tão organizado como em outras jornadas e, consequentemente, vai sendo derrotado. É um resultado até justo, né? O Sport que vem bem e vai em busca aí dos três pontos para tentar chegar aí já entre os dois que avançam direto para a semifinal, né? Você gosta desses formatos diferentes, assim, que não segue aquele padrão, tipo, 10 times, os 4 primeiros vão para a semifinal. Primeiro contra o quarto, segundo contra o terceiro. Sei lá, você gosta de um formato diferente ou você acha que tem que seguir um padrão? O que você acha desses formatos, assim, um pouco mais diferenciados? Olha, eu até entendo, né? Até porque você dá calendário... aí do terceiro ao sexto, né? Mas eu prefiro, por exemplo, todos contra todos, ir e volta. Eu acho que é mais justo, bom, né? Bom. Falta tempo às vezes, né? Pessoal, estamos com o sinal de novo, hein? 10 minutos do segundo tempo, o Sport chegando, cruzamento, a bola vai pra dentro da grande área, Romarinho tenta de cabeça na rede, pelo lado de fora, Gustavo Coutinho. O torcedor do Sport tá como? Daquele jeito, inflamado nas arquibancadas. Tem cartãozinho amarelo pro jogador do Maguari. Mudanças, a gente teve aquela do Esquerdinha no lugar do Felipe Salles no primeiro tempo. O Sport acabou tirando o Ítalo no intervalo e colocando o Felipe Ferreira. Então vamos anotar aqui essa mudança então, pessoal. Felipe então com a número 94, Felipe Ferreira. Ele entra no lugar do Ítalo. O Ítalo tava com o cartão amarelo e aí o cara que vai sendo substituído sempre tem essa questão do cartão amarelo fazer muita diferença, né, Gabriel? É o que acontece aqui com o Ítalo, era o único amarelado do Sport. Vai saindo, entrando o Felipe então no seu lugar. E faz mesmo, até porque o Souza preferiu não correr o risco de ter um atleta expulso, né? A gente sabe que a marcação fica um tanto limitada quando você está com cartão, mas com a entrada do Felipe ele mantém o sistema, mantém a mesma forma do time jogar. Eu seria um pouco mais ousado, colocaria o Sport um pouquinho mais pra frente pra buscar aí o segundo e o terceiro gol. Pois é, buscar o segundo gol é importante também. Odds atualizadas pra vocês, galera. Olha pra onde foi a odds ali agora. A vitória do Maguari, 44.1. Ou seja, botou um real, pode ganhar 44 reais em caso de vitória do Maguari. Botou 10 reais, pode ganhar 440 reais ou mais. Maguari no cruzamento, tentativa do Adson. A bola vai sobrando no Jonathan. Bet Nacional, odds atualizadas, galera. Fica de olho na tela. O jogo tá quente, a gente não para aqui. O cruzamento do Sport, do Maguari. O Sport retomando a posse e saindo do campo de defesa. Agora tem o Betano também, ó. 37 para o Maguari em caso de vitória, 6.6 para o empate, 1.07 para o Sport. Para quem gosta de arriscar e tentar, tá aí na tela então as odds para vocês. Beleza? Combinado? Aproveitou para fortalecer a transmissão por aí também? Vamos ver a chegada. A equipe do Maguari. Bola dentro da grande área, oportunidade. Foi para o chão, camisa número 9, Ericles. O árbitro apontou que é só tiro de meta. Eu tive a impressão que teve um choque com o Ericles, mas o árbitro estava ali pertinho, tá pedindo calma pro Ratinho. Ele falou que não foi nada. Segue o jogo, os jogadores do Sport também falando que não foi nada, não. Vamos ver o replay pra gente tirar a dúvida, então? A gente vai ver a repetição e aí a gente tem a certeza do que aconteceu na jogada. O Ericles parece também que desacelerou um pouquinho, né? Talvez pra esperar um contato ali. Bora ver o que aconteceu agora. Ó... Rapaz. Nada, Mila. Nada. Ericles deu aquela desacelerada, né? E nem houve contato. Eu tava olhando ali para as pernas dos atletas, né? Foi muito bem ali o Filipinho no lance, não acabou. Não foi na do Ericles, não. Lance normal. Foi bem arbitragem. Aí você me quebra, viu, seu Ericles? Camisa número 9 foi pro chão, não foi nada. Segue o jogo, por enquanto vai dando Sport 1-0, o torcedor do Sport tá maluco aqui no Canal Gol, te comemorando a vitória por enquanto do Sport, que vai ganhando mais 3 pontinhos fundamentais pra buscar a vaga direta, né, galera, pra semifinal. Trabalho de recuperação no campo de defesa. Fabrício Domingues pega a bola na defesa e se manda pro ataque. A bola vai chegando no Romarinho, chegava, tem interceptação primeiro. Chegada da defesa do Maguari. Trabalho do Adson. Agora a chegada do Fábio Matheus. Romarinho vai pra cima, toca na frente, encontra Fábio Matheus. Tenta o passe, a bola não chega. Vem Maguari de novo. Tava ali atrás ajudando o Ratinho. Agora vem Esquerdinha. Adson. Agora Sandoval, capitão da equipe, mandando lá do lado esquerdo. O Jonathan se mandando.
A bola volta no Sandoval, nos jogadores experientes aí da equipe do Maguari. Jogador importante. E agora a chegada do Ratinho de novo. Torcedor do Sport não para mesmo, né? É cantando o tempo inteiro, ainda mais depois do gol. A festa é linda nos aflitos. Chegada do Maguari. Maguari vai trabalhando a posse de bola aí. Há um certo tempo já. O Sport não recupera. Agora o Romarinho deu bote. A bola vai voltando no meio de campo pro Leão. Lucas André deixando essa bola com o Fabrício Domingues. Felipe Ferreira tendo as suas primeiras oportunidades também nesse segundo tempo. Fábio Matheus aparece, vai pra cima, chama a responsabilidade, cabe o chute de perna esquerda. Carregou um pouco mais, bateu pro gol, Juliano! Pra fazer uma bela defesa, o goleiro do Maguari. O torcedor do Sport atrás do gol, curtindo a finalização e a tentativa do Fábio Matheus. Juliano pegou. A bola ainda é do Sport, a bola é do Leão. Todo mundo chegando agora na grande área. Filipinho se aproxima para a cobrança, mas o Romarinho também tá lá. Eu acho que é o Ratinho que tá caído aí, ó. Cara, o jogo é intenso, né? Não parece, mas dentro de campo, Gabriel. É uma intensidade tremenda para os caras tentarem, né? Realmente fazer um trabalho, jogar de igual para igual contra o Sport. Não é fácil não, viu? É o Ratinho mesmo que tá caído aí, ó. E o físico cada vez mais exigido, né? É o quarto jogo da temporada, principalmente do Maguari. Mas para eles é uma final, né? Todos os 9 jogos dessa primeira fase são finais. Então os atletas precisam aí se entregar ao máximo, né? E daqui a pouquinho vem mudança no atacado aí no Sport, viu? Escanteio cobrado. Daqui a pouco a gente confirma as modificações que vão pintar aí na equipe do Sport. O bote do Lucas André. E agora sim, modificações. As entradas a gente vai vendo que tem o Riquelme, 45. Arthur Kaique, número 20. Alan Ruiz, 10. Subindo a plaquinha para o Fábio Matheus, que também sai. O Filipinho também saindo com a 6. Falta a última modificação. Vai subir a plaquinha ali, o quarto árbitro, a gente vai conferir junto com ele. Thiago Lima Vieira é o quarto árbitro da partida, ele sobe a plaquinha pro camisa número 8, Fabrício Domingues. Já tá saindo aí, ó. Cara, o Fabrício Domingues participativo ali do lado direito, viu? Não sei se cansou, não sei se foi opção também do Mariano Sosso aí, mas o que, que você achou das modificações, Gabriel de Castro? Gostou? Filipinho saindo, Fábio Matheus saindo também, Fabrício Domingues. O Ítalo já tinha saído, já são 4 modificações no Sport. Gostei, colocou o time pra frente. O Sussu trocou um lateral pelo outro, né? Saiu aí o Filipinho e veio o Riquelme. Mas ele tira 2 atletas de maior característica defensiva e o Alan Ruiz e o Arthur Kaique entram no jogo, né? 2 ali e meio atacantes que vão poder ajudar no setor ofensivo do Sport. E você, torcedor que tá no gol aqui, gostou das mudanças? Manda aí no chat que eu quero ver. O que, que vocês acharam da entrada do Riquelme, do Felipe, do Alan Ruiz, do Arthur Kaique na equipe do Sport, do lado do Maguari, só o esquerdinha. A galera tá batendo uma resenha massa aqui no nosso chat no canal Gold. É o Sport jogando contra o Maguari, favoritaço, buscando mais um título do Campeonato Pernambucano. Maguari correndo por fora, tentando fazer alguma coisa, mas é difícil. O Sport vem pra cima com o Romarinho, toque pra dentro. Tentativa do camisa número 10, Alan Ruiz. Foi pra cima, perdeu, o Ratinho tá recuperado. O pessoal tá falando aqui, gostei. A Laura falou, não. Aí o Aurélio falou, boas mudanças. Quem mais? Tac Drop falou, gostei. Ícaro falou que não muito. Emanuel falou, esse treinador é louco. Como é que tira os 3 melhores jogadores do Sport hoje? Ah, é? Filipinho, Fábio Matheus e Fabrício Domingues. Então, na opinião, o torcedor aqui do Emanuel Domingos, ele falou que são os 3 melhores jogadores do Sport em campo. Mas estavam realmente bem. Tava. Isso aí, uma bela análise aqui do torcedor também junto com a gente. Vem agora mais uma vez o Sport puxando pra dentro, toque pra trás. Só na bola, Ratinho. Boa recuperação do jogador do Maguari. Tentativa do Sport, se aproximando muito do gol do Juliano. Aí o pessoal tá falando aqui, o Romário Souza deixou uma mensagem interessante. Ele falou pra rodar o elenco, pô.
Tá certo, né? São opções, né, pessoal? São as escolhas do treinador. Por exemplo, o treinador ele pode pensar que... Ó, o Mariano Souza pode pensar que 1-0 tá bacana, que dá pra segurar aqui, rodar o elenco, dar rodagem pra todo mundo, né? E preparação pras competições que ainda vem. Ou ele podia também ficar com força total e buscar o segundo gol pra depois fazer isso. Mas são escolhas, né? A gente entende também. Faz parte. Valeu, galera. O pessoal tá deixando palpite. A gente tá arrebentando hoje aqui. Vou te contar. Vocês estão escrevendo a história hoje. 108 mil pessoas. Isso é coisa de maluco. Pouco like, viu, galera? Tô contando com vocês aí no like, na inscrição. Vamos arrebentar aqui no canal Gold pra mostrar o apoio ao Campeonato Pernambucano. Lateral pra ser cobrado agora pela equipe do Sport. Bola já em jogo. Sport que veio renovando aí uma boa parte do seu time, do seu elenco, trazendo também peças importantes, mantendo Fabinho, Felipe, Filipinho, Alan Ruiz. Agora a chegada do Gustavo Coutinho pela direita, invadiu a grande área, pode pintar o toque pra dentro. Ele buscava ali o Romarinho que fechava, acabou fazendo a falta, né? Muita reclamação dos torcedores, essa imagem é maravilhosa que a gente consegue acompanhar os torcedores do Sport ali atrás. É o Leão partindo pra cima e claramente querendo o segundo gol, né? O Sport não tá tirando o pé não, viu? O ritmo continua intenso. Sim, um detalhe, Mila, é que o Coutinho em tese não tem que fazer essa corrida. Quem tem que correr e levar a bola pra ele é o Alan Ruiz, né? E o Arthur Kaique. O Coutinho, ele precisa ficar talvez ali um pouco mais centralizado, mais próximo do gol, só pra completar a jogada. Enquanto isso, vem Lucas Ramon jogando essa bola lá na frente. Recuperação do Maguari, na velocidade agora, passe na frente, pra ninguém. Tranquilo, tranquilo e de graça pro Riquelme. Riquelme se mandou, viu? Acelerou, engatou a quinta marcha, foi pra cima e entregou a bola no Romarinho. Romarinho para, pensa, vem pro drible, ele é liso demais. Os caras vão pra dar o bote, ele limpa a jogada. Parece que colou a bola no pé, agora vem o Maguari tentando pegar de volta. Participação do Felipe Ferreira. Agora vem Lucas Ramon jogando a bola do lado direito. Torcedor do Sport cantando cada vez mais alto. Bola passando na grande área. Ninguém chega para dar aquele último tapa. E aí mais uma vez vai se lamentando a equipe do Sport com essa oportunidade que vai sendo desperdiçada. O Gustavo Coutinho era quem tentava fechar ali na primeira trave. E essas bolas elas vão sendo muito recorrentes, né, no ataque do Sport. Nessa bola que vai sendo lançada e passando na frente do goleiro ali. Acabou que não deu em nada. Mas é uma jogada importante. Ó, tá entrando nesse momento na equipe do Maguari, se preparando pra entrar. Pedro Jorge, 14. Luan, 16. Sandro Manuel, 55. O Michael Douglas vai se despedindo com a 10. Matheus Henrique também vai se despedindo. Então a gente tem as entradas do Pedro Jorge, número 14. 16, o Luan. E o Sandro Manuel com a 55. Modificações feitas então na equipe do Maguari. É aquela coisa, né? O Sport mexe de um lado, o Maguari também se mexe do outro, né? O Suede Lima não é bobo, né? Vai fazendo as modificações também para tentar responder a essas investidas da equipe do Sport, essas modificações. E agora o Maguari já vai mexendo aí, são 5 jogadores, né, já modificados. O Suede vai fazendo o que pode aí pra tentar entregar algo diferente nesse segundo tempo. Afinal de contas, a sua equipe precisa. Então, ó, sai o Jonathan com a 5, sai o Matheus Henrique com a 4, o Michael Douglas também se despediu, o Eric está saindo com a 9. E antes tinha saído também o Felipe Salles lá no primeiro tempo, né, galera, pra entrada do Esquerdinha. Então, Pedro Jorge, 14... Luan Henrique, número 16, Manuel, 55. E agora tem cruzamento do Sport, a cabeçada, a bola vai sobrando para o Gustavo Coutinho. A finalização não foi legal, é só tiro de meta. É a última modificação, camisa número 19, Ejaita e Fone. Todas as mudanças feitas na equipe do Maguari. Agora é tudo ou nada para a equipe que sonha. Quem sabe com uma vaga numa competição nacional, numa Série D, numa Copa do Brasil. Precisa de gol. O Sport também quer o segundo gol para matar de vez a partida. Enquanto isso, vai trabalhando bola. Manda no jogo o Sport. Vem Leão.
E Jaita. Tá em campo. Milo, detalhe que o Sandro Manuel tava na Arábia Saudita, né? No Al Arabi. E também um lendário volante aqui que fez carreira no Santa Cruz, né? Com mais de 110 jogos aí pelo Santa Cruz. Pois é, tem história pra contar. O Nordeste em peso acompanhando com a gente as emoções do Campeonato Pernambucano. E minha mãe, claro que não perde jogo nenhum. O meu tá assistindo também, tá adorando, né? Ai, filha, tá muito bom o Campeonato Pernambucano. Bom demais acompanhar aqui no canal Gold. Sua família também cola pra assistir os jogos, Gabriel? Sim, meus tios. Vê tudo? Sim. É? Bom demais, né? Aproveitar que a nossa família tá vendo. Galera, manda pra família de vocês aí também. Cola esse link, manda pra galera, manda pros amigos, familiares, pra todo mundo curtir com a gente o Campeonato Pernambucano. O Sport tá vencendo por 1-0, a festa tá bonita demais nos aflitos. Enquanto isso, o Maguari recomeça pra tentar buscar uma reação. O Sport agora um pouco mais tranquilo, suave, sereno. Bola longa, mas recuperada pela equipe do Sport. Arthur Kaique caindo pela direita. Falta. É, a turma é mesmo boa, hein? É a torcida do Sport fazendo a festa. E a bola parada agora sem pressa nenhuma, a equipe do Sport. Olha o Alan Ruiz aí. Agora a lista de modificações da equipe do Sport. Ele desvia dentro da grande área, tentativa do Sport, a bola sobra com o goleiro Juliano. Nas estatísticas, por enquanto, a gente tem um Sport que tem mais de 60% de posse de bola. Mais finalizações ao gol, né? São 5 finalizações no alvo, 7 para fora. Tentativa mais uma vez do Sport avançando. 10 escanteios para o Sport, galera. Nenhum do Maguari. Que isso! Um cartãozinho para o Sport, 2 cartãozinhos amarelos para o Maguari. E segue o jogo, o Maguari agora tentando avançar um pouco mais e empurrar o Sport lá para trás, para o seu campo de defesa. Vem na troca de passes. Adson recebeu, tocou para trás. Tentativa de finalização. Aí não, né, Ratinho? Aí é complicado, meus senhores. Olha, isso aí no NFL é ouro, viu? Esse chute aí no alto, o Ratinho tentando. Mas faz parte. Canal Gold, se inscreva! Profetize na Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo no nosso site, betnacional.com. Proibido para menores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Bola com o goleiro Kaique França. Finalização do Ratinho acabou subindo demais. O Maguari perdendo a oportunidade de tentar o empate. O esquerdinha tá ali na marcação, só esperando o Sport avançar. Troca de passes no meio de campo. A saída agora é com Romarinho. Vem o camisa número 11. Aí o passe errado, forte demais. Vai ser só lateral para a equipe do Maguari. Mudança no Sport. Vai saindo o Lucas André. Vai entrando com a número 7, Fabinho. Vem aí. Um pouco de fôlego, né? Ele é pro meio campo do Sport. Pra esses aí minutos finais de jogo. Renova, renova o fôlego. A equipe do Sport. Olha o Romarinho no detalhe. Um dos grandes investimentos do Sport para essa temporada. Saindo do outro lado o Maguari. Riquelme dá aquela avançada, a modificação está aí na tela para o torcedor conferir junto com a gente. Entrada do Fabinho e a saída do Lucas André. Bola longa, forte demais, saindo pela lateral. Eu realmente fiquei esperando que tivesse alguém para receber o passe. Era o Xenão. Mas eu acredito que pro Maguari chegar até um empate, tem que jogar ali pelo lado direito. O Romarinho não tá compondo muito na defesa, então se o Adson e o Luan dobrarem pra cima do Riquelme, podem criar boas oportunidades. Eita! Quase, hein? Rapaz, a frieza do Kaique ali. Tem hora, pô, tem que mandar essa bola pra longe, né?
É coragem pra jogar, Mila. Eu sou do time Coragem pra Jogar. Ah, é, né? Você é desse, né? Tá, tem que ter coragem. A gente não vai jogar no mesmo time, não, viu? Quando for rolar o futebol aqui do Gold, eu ia falar que eu ia dar um passe pra você ali na ponta direita ali, mas ia dar na medida, mas aí você falou que tem que jogar com segurança, com coragem. Não sei, essa coragem aí eu não gosto, não, viu? Em cima da linha, praticamente o Kaique França ali, hein, torcedor? Manda lá em cima ou fica na coragem? Manda aí pra gente no chat. Saída rápida agora do Maguari. Luan dispara com a camisa de número 16. Ele é perigoso, bateu de perna esquerda. Bateu mal, hein? Pô, Luan, aí fica complicado, meu parceiro. Mandou mal demais, é difícil, né? Gente, Flamengo, dia 29, junto com o Sport, você vai conferir o Campeonato Pernambucano aqui no canal Gold. Pra você não ficar marcando na agenda, é melhor você se inscrever, viu? Porque aí você já vai recebendo a notificação. A galera tá gastando forte aqui, viu? Nas finalizações do Maguari. É porque você vai com tudo pra finalizar, né? Já vai ficando sem perna, já vai carregando essa bola na velocidade. Aí quando chega pra meter a bola pro gol, Gabriel, aí... Você viu, né? Chegaram pelo lado direito. É. Faz parte, é difícil, galera. É difícil jogar contra o Sport. Vem Romarinho na habilidade. Puxou pra dentro, foi pro chão. Falta. Que habilidade do Romarinho. A velocidade do cara é inacreditável. Olha aí o camisa número 11. Gastando na onda, galera. Em Salvador a gente fala assim. Em Pernambuco não fala não. Gastando aquela onda, pá e tal. Resenhando. Gastando a onda demais a galera aqui no chat. Enquanto isso, tem cobrança de falta para a equipe do Sport. Movimentação no banco de reservas. O Sport que já colocou em campo Riquelme, Fabinho, Felipe, Alan Ruiz e Arthur Kaique. Agora tem aquela discussãozinha ali para ver quem vai para a cobrança. Alan Ruiz está por lá. Arthur Kaique também. Dois jogadores que vieram do banco de reservas. E a formação da barreira e toda a atenção do Juliano, né, para essa questão, porque realmente a falta é perto demais. Talvez a mais próxima que teve a equipe do Sport veio do Romarinho, né? A tentativa dele ali na jogada individual. É, vai ficar entre os dois mesmo, Arthur Kaique ou Alan Ruiz. Quem sabe uma surpresa ali, uma batida no canto do goleiro, hein? Pode ser, né? Pode ser. Uma batida seca ali do... Tá perto demais. É a chance pro Leão pra fazer o segundo, pra ampliar o placar aqui no Canal Gold, o Campeonato Pernambucano. Falta perigosa pra equipe do Sport. Alan Ruiz ou Arthur Kaique, quem vem pra essa cobrança? O árbitro autoriza, pé direito na bola, bate na barreira. Batida do Arthur Kaique, explodindo nos defensores do Maguari. Bet Nacional, a gente tem aqui já as odds atualizadas, galera. Que isso? 83.30 para quem acredita na vitória do Maguari e quer apostar. 6.37 para o empate. É muita coisa empate também, viu? Quem não quer se arriscar muito na vitória do Maguari, o empate é uma possibilidade, mas o torcedor do Sport, né? Claro. Que é a vitória do Leão, que está pagando 1.02. Odds na tela, fiquem atentos, torcedores. Enquanto isso, tem cruzamento do Sport. Mais um escanteio, são muitos, né? Betano na tela também, galera. Odds atualizadas, 55 para a vitória do Maguari, 7 para o empate, 1.05 para a vitória do Sport. Tá aí, ó. Odds atualizadas para vocês o tempo inteiro. 11 escanteios para a equipe do Sport. Nada por enquanto para o Maguari. Vamos para os últimos 12 minutos de partida, é reta final. Será que o Sport faz mais um golzinho, galera? Quem acredita, manda aí no chat que eu quero ver. Olha o barulho que faz o torcedor do Sport nas arquibancadas. O árbitro vai ali já conversar com os dois jogadores. Posição da bola ali. Agora sim, parece que está tudo certo. Mais de 120 mil pessoas assistindo o Campeonato Pernambucano no gol. Levantamento feito, Juliano. Gira de soco, a bola volta de novo. Vem o Sport mais uma vez. A tentativa de jogar essa bola dentro da grande área do Riquelme. Ele tenta, fica difícil. Agora sim o levantamento. Lá dentro mais uma vez. Dessa vez o levantamento foi do Felipe Ferreira. A bola volta para o Sport de novo. Não está valendo mais nada. Olha só a bola batendo no travessão. Bola com o goleiro Juliano. Torcedor do Sport quer gol. Bota o coração vermelho aí quem quer gol que eu quero ver.
O pessoal tá pedindo aqui, o Pedro. Manda um feliz aniversário pro meu irmão Giovanni, 25 anos hoje. Parabéns, Giovanni. Feliz aniversário, meu querido. Participa com a gente, deixa o like, se inscreve no canal Gold. Mais de 120 mil pessoas participando com a gente no canal Gold para acompanhar o Campeonato Pernambucano. O Sport começando de novo. E a gente tem aqui também participações muito especiais, né? A gente tá vendo a hashtag aí na tela, galera, hashtag Pernambucano no Gold. E aí a gente tem aqui uma participação do Júlio César Pedrosa, ele falou: Sport que emociona, que a gente ama. Internado fazendo quimioterapia e ligado no jogo do Leão. Poxa, emocionante demais ver uma imagem dessa, viu? Muita força pra você, meu amigo. Você vai vencer. Caraca. Essa. Com certeza. Um abraço e todo o nosso carinho, viu, Júlio? Pra vocês aí que estão no hospital, mas estão curtindo o esporte, porque o coração bate muito forte, né? Muito legal poder saber que a gente tá trazendo um jogo do esporte pra galera acompanhar onde quer que seja, principalmente num momento difícil. Beijo pro Julinho! Valeu, Julinho! Bom demais ter você aqui. Obrigado pela foto. Olha o chute direto. Pra fora. A chance do Sport. O Sport querendo o segundo gol. O Maguari não consegue fazer o primeiro. O jogo vai ficando emocionante. Se liga nas redes sociais do Gold, galera. Vai no YouTube. Deixa a inscrição. Like, Instagram, X, Facebook, TikTok. Canal Gold BR. É só seguir. É só chegar pra você ficar por dentro de todas as novidades. Para ficar por dentro do pernambucano, do cearense, do carioca e tantas outras competições que tem aqui no Gold também. Vem o Sport trabalhando agora a bola com o Felipe Ferreira. Ele toca um pouco mais atrás. Jogo aberto agora do lado esquerdo. Vem Riquelme. O Sport vai mandando no jogo, mas vence pelo placar mínimo por enquanto. Olha só, mostrando a habilidade aí o Riquelme, ó. Só não pode se enrolar numa zona perigosa como essa. Luciano Castan pisa, mostra experiência, tranquilidade. E aí o Sport vai trabalhando de boa. De novo o Riquelme. Tocando pro Castan. Castan faz a devolução pro Kaique França. Kaique França não foi muito incomodado no jogo, né? O Sport tá mandando na partida. Temos 36 minutos, quase 37. Gabriel, qual que é do Sport aí? É melhor buscar o segundo gol ou melhor ficar tranquilo e esperar o Maguari se expor? Bom, o Maguari precisa se expor, né? Então pode vir na boa, com um pouco mais de calma, de paciência, para tentar achar esse último passo e colocar o Gustavo Coutinho em condição de fazer o segundo gol, né? Mas sabe, Mila, eu tô achando o Arthur Kaique e o Alan Ruiz muito sumidos, né? Entraram e ainda não criaram chances efetivas ainda a favor do Sport, viu? Por enquanto, né? Faz parte, início de campeonato pernambucano, alguns jogadores ainda pegando o ritmo, a tentativa agora do Sandro Manuel, tem bate-rebate, tem confusão, a bola sobra com o goleiro Juliano. Pegou de boa, mandou lá em cima. Manda lá na frente, mas tem poucos jogadores avançados do Maguari, né? O Luan é um dos que vai tentando avançar um pouco mais. E agora o Sport mais uma vez com a bola nos pés. Trabalho do Felipe Ferreira. Tá aí a tranquilidade agora do Luciano Castan. Recebendo essa bola, tentando dar uma avançada. E o Castan agora levanta a cabeça, busca a melhor opção, encontra Alan Ruiz. Eu falei pra galera meter coraçãozinho vermelho, né? Pra quem tá torcendo por mais um golzinho. Quem acredita no golzinho do Sport, manda um coraçãozinho vermelho aí. O pessoal tá arrebentando no coraçãozinho vermelho aqui. Manda mais aí. Lineker Garnier mandou um monte de coração. O pessoal mandando leõezinhos também. Tá demais esse chat aqui. Coisa linda. Enquanto isso, vem o Maguari tentando sair. O pessoal acredita no gol do Sport. Momento que o árbitro acaba marcando a falta. E a falta ali, o Fabinho já vai voltando. Olha só os coraçõezinhos aí, o pessoal bota um coraçãozinho azul no meio, que é do Maguari, né, galera? Esse chat hoje tá demais, ó. Tá explodindo o coraçãozinho aqui no chat do canal Gold. É o torcedor do Sport comemorando, festejando muito. Tem a possibilidade agora pra fazer mais um golzinho. Será que dá? Será que vai? Dentro da grande área, Ratinho. Tava tentando ali a recuperação, Riquelme. Conseguiu pegar essa bola de volta. Ratinho tava pertinho, pegou de volta. Tenta levar o Maguari pra frente. É aí o Maguari que sofre nessa ligação do meio de campo com o ataque. Muito coraçãozinho vermelho no chat do canal Gold. Enquanto o Sport recupera a bola mais uma vez. E agora vem o Fabinho.
avançado ali o camisa número 19 da equipe do Maguari, Ejaita. Todo mundo ligado com a gente no YouTube, José Pereira, Edson Cavalcante, Hernandes, todo mundo torcendo para o Sport fazer mais um golzinho, mas vem Romarinho com ela, tocou para trás. Riquelme também mostra muito talento com a bola no pé, viu? É porque tem jogador e jogador, né? Tem uns caras que pegam na bola, Gabriel, e você sente que o cara tem um negócio diferente. Eu sinto isso, assim, um pouco que eu vejo do Riquelme com a bola no pé, sabe? Mesmo que ele não participe o tempo inteiro, o Sport também já está mais tranquilo, né? Ditando o ritmo da partida. Mas tem jogador que a gente fica de olho com certeza, Romarinho. Tentou chegar, não deu. Primeira defesa do Maguari. Que jogador, né? Que na passada a gente se consegue ver. Exato. Né? Uhum. Se o cara realmente é 10 e faixa ou eu se eu quero é ver o Gabriel leva, jogando, né? Bola. Quero ver. Na hora que ele dominar, já vou saber. Então, eu sou mais atualmente, né? Eu tô no time que leva água, né? O isotônico, né? Galera que... Alguém tem que motivar o time, né? Não, então, não, eu sou esse tipo de pessoa. Não venha com essa humildade pra cima de mim, não, que eu não tô comendo esse reggae seu aí, não, viu? Vamos ver o avanço do Luciano Castan. Quando tiver o futebol do Gold, galera, vocês vão ser convidados. A gente vai subir no YouTube aqui pra vocês assistirem. Se preparem. Romarinho tocando na frente. Boa bola. Tentativa da Alan Ruiz dentro da grande área. O juiz fez que não com a mão. Falou que não foi nada. Segue o jogo. Vem Sandro Manuel. Tocando de lado. O Maguari já parece não ter aquela força pra agredir a equipe do Sport, né? Torcedor do Sport tá gostando. Ratinho. Eles não conseguem sair, Mila, não conseguem sair pro jogo, né? E como o Sport tá na dele, tá fazendo ali o balanço defensivo, né? A marcação em zona, no caso. Acaba que o Maguari não consegue achar os espaços pra tentar aí esse gol de empate. Vai tentando, vai lutando. Enquanto isso, a bola tá com o capitão Sandoval. Troca de passes do Maguari, buscando um espacinho, buscando uma oportunidade, quem sabe, tá aí o Juan. Mila, só um detalhezinho, manda. Público e renda, né? 3.138 pessoas, né, torcedores aí nos Estados Aflitos, com a renda de R$83.440. Agora sim, 3.138 pessoas, parece 30, né? Faz um barulho retado esses 3 mil torcedores aí, né? Não, mas a torcida ali do Sport, todo mundo organizadinho ali, né? Fizeram um bonito alento no jogo de hoje. Que climinha gostoso nos Aflitos. Tentativa de cabeça. Kaique França pra fazer a defesa. Olha o esquerdinha chegando dentro da grande área aí, ó. Maguari chegou bem agora, viu? Se aproximou muito do gol do Sport. Olha as vaias aí dos torcedores presentes, ó. 3.138 pessoas acompanhando pessoalmente Maguari Esporte, o campeonato pernambucano sendo levado para o Brasil e para o mundo através do canal Gold. Vem agora o Esporte para tentar fazer o segundo. Vem para cima, o chute direto para o gol. Desviou no Gustavo Coutinho. Canal Gold, se inscreva. Bola vai direto pra fora, a gente vai vendo a tentativa do Romarinho, finalização que bate no Gustavo Coutinho. Oportunidade agora pra você que tá ligado com a gente, se inscrever, aproveitar que a bola tá ali no pezinho do Juliano. O like você já deixou, né? Tô contando com vocês, viu? 123 mil pessoas assistindo, quase 30 mil likes. E aí, além de deixar o like, você pode se inscrever, ativa também o sininho pra você receber as notificações de quando os jogos estiverem ao vivo. Aí vocês não vão perder nada. Galera, campeonato pernambucano, cearense, carioca e tantos outros campeonatos você vai curtindo aqui no Gold, então se inscreve. Vamos dar essa força aí? Deixa a sua inscrição agora, canal Gold, trazendo as emoções do campeonato pernambucano. Bora pra 30 mil likes então, já que a gente tá com 27 mil, só pra gente fechar com chave de ouro. Quem tá gostando do show do Sport vencendo por 1-0, deixa o like aí, vamos chegar com 30 mil agora. Valendo, hein? Vem o Maguari, com a bola dominada, esquerdinha, se coloca como opção, mas a bola volta pra defesa. Tempo tá passando, o Maguari tá ficando sem tempo, Juan domina. Vem na calma e na tranquilidade agora o Pedro Jorge. Consciente, levanta a cabeça, o camisa número 14, toca no esquerdinha, jogador que já tem cartão amarelo.
Mandou pro Ratinho. O time que já passou pelo time do Paysandu. Agora tá no Maguari. Trabalho do Fabinho, recuperação do Sport. Vem de novo o Romarinho. Dispara pelo lado esquerdo, levanta a cabeça. São dois jogadores cercando, chega o terceiro, falta. Falta em cima do Romarinho, oportunidade pro Sport. Reta final de partida, quarta rodada, o Sport subindo a tabela de classificação. E aí os acréscimos, 5 minutos, tá bom, Gabriel? Tá bom. O segundo tempo que foi muito corrido, né? Tivemos paralisações basicamente por conta do atendimento do Felipe e pelas substituições. Então 5 minutos tá aí, bom também. Beleza, o Sport vai chegando agora à segunda colocação com esse resultado, se aproximando do Central. Na primeira colocação, Central com 10 pontos em 4 jogos, 3 vitórias. O Sport também vai chegando. Náutico vai para terceiro, Retrô em quarto, Santa Cruz em quinto. Depois vem Petrolina, Afogados e Porto. E na zona de rebaixamento, o Maguari, né? Vai ficando em nono, o Flamengo Arcoverde fica em décimo. Resultado péssimo pro Maguari, mas vem o Sport agora no cruzamento. Lucas Ramon na tentativa, a bola vai passando. Vai direto para fora e fica com o goleiro Juliano, que tem tiro de meta. Gol que foi anotado pelo Gustavo Coutinho, camisa número 9 do Sport. Se esforçou, foi para cima. Vamos agora para os acréscimos. Mais de 45 minutos no relógio. Vamos até 49, não, 49, não, 50. Mais 5 minutos. Vamos para 50 nesse segundo tempo, enquanto tem lateral para ser cobrado pelo Maguari, vem Adson. É enquanto o Maguari está aproveitando para subir, para tentar esse ataque. Sandro Manuel vai para a disputa. O juizão não marca falta não. Pedro Jorge. Tentativa de bola à frente. Olha que perigo, o Maguari avançando dentro da grande área. Chega bem a defesa do Sport. Ratinho tocando na esquerdinha. Esquerdinha levanta a cabeça. Busca o lado direito. Encontra o passe. Bola que chega no pé do Juan. Sai pela lateral. O Maguari está tentando ainda buscar o empate contra o Sport. Até veio com perigo agora. Gabriel de Castro vai falar já já como é que foram esses 90 minutos. E essa vitória que por enquanto vai sendo da equipe do Sport. Vamos só ver essa cobrança de lateral do Adson. Mandou no Ejaita. Juan recuperou, tocou de volta no Adson, ele vem para o cruzamento de perna esquerda. Voou alguma coisa ali no gramado, vamos ver depois o que foi. Riquelme, marcado pelo Gustavo Coutinho. Olha onde está o Gustavo Coutinho ajudando na defesa. É o Sport querendo garantir essa vitória. Por enquanto vai dando Sport 1-0, Gabriel de Castro. Como é que foi construída essa vitória do Sport? Como é que foi o jogo na sua opinião? Tem muita coisa pela frente aqui ainda, os acréscimos ainda acontecendo. Mas por enquanto vai dando Sport, o que você achou do jogo? O Sport jogou pro gasto, né? É, venceu ali pela lei, digamos que, do esforço mínimo. Mas eu acredito que o resultado poderia ter sido mais elástico se as decisões tivessem sido tomadas de uma maneira melhor, né? O ataque do Sport, principalmente, buscou um driblinho a mais, um toque a mais. Sendo que poderia ter passado, às vezes, a bola, um chute ao gol. Então, o resultado poderia ter sido mais elástico a favor do Sport se as tomadas de decisões tivessem sido melhores. Pois bem, decisões melhores poderiam fazer a diferença realmente. Para o Sport, quem sabe conseguir um placar um pouco mais elástico. Mas 1-0 tá bom também, tá valendo, né, torcedor? 3 pontos, mesmo assim. Gabriel tá aqui arrebentando nos comentários. Gabriel de Castro comentando. Eu sou a narradora Mila, tô aqui com vocês também, trazendo todas as emoções do Campeonato Pernambucano enquanto a bola vai saindo pela linha de fundo. Bola com esquerdinha. Ajeita com carinho. O Maguari não desiste de tentar o gol de empate. Em cobrança de escanteio, levantamento feito, consegue afastar a defesa do Sport. Fabinho vai para cima da bola, esquerdinha também. Chega Gustavo Coutinho, deixa a bola com o Fabinho, dispara o camisa número 7, já dá uma olhadinha para frente. Tocou, mandou no Romarinho, passou para receber de volta. O passe é para ele, Fabinho vai tentar chegar. O passe do Romarinho foi um pouquinho mais forte, né? Aí facilitou a vida do Ratinho e a proteção para o goleiro Juliano pegar. Últimos segundos da partida, galera que nos acompanha no canal Gold.
agora quem chegar vai ter aí provavelmente a última oportunidade do jogo. Ou o Sport vai agora, ou o Maguari pega de volta e vai pra cima pra tentar um empate. Vai subindo o Leão. Vai subindo o Lucas Ramon. Tocando pro Fabinho. Fabinho participando bem, né? Tava na esquerda, foi pra direita. E agora o Lucas Ramon de novo. Vai gastando tempo a equipe do Sport. E aí o árbitro apita e aponta o centro do gramado para encerrar o jogo. Final de partida, Maguari 0, Sport 1, diante de 3.138 pessoas. O Sport garante uma vitória que vai levando a equipe cada vez mais alto na tabela de classificação. Gol do Gustavo Coutinho, dando a vitória para o Leão hoje. Gabriel de Castro. É, temos algumas vaias aí da torcida no final do jogo. E muito talvez por conta disso que eu tenha comentado. O Sport pecou muito na tomada de decisão. Não foi uma noite inspirada, principalmente do Romarinho, que reteu muito o jogo. Eu queria que ele fosse mais participativo, mas soltando um pouco mais a bola, chutando a gol, né? Ele prendia muito a jogada, o time chegava com alta velocidade no setor ofensivo e ele meio que parava o jogo, né? Que cadenciava. E aí o Maguari conseguia organizar sua defesa e depois recuperar a bola, enfim. Mas o Sport volta para casa com 3 pontos, que acaba sendo mais importante. O time vai dormir aí na vice-liderança, na zona, né, de classificação para a semifinal. Já para o Maguari, talvez tenha sido a pior apresentação da equipe até então, né? E o time vai para uma sequência de 9 jogos sem vencer, né? Valeu, Gabriel. Vamos conferir a tabela então agora. Você falou do Sport na zona de classificação. Então, para quem está chegando agora, Central e Sport vão se garantindo nesse momento. De forma direta para a semifinal, né? Na sequência a gente vai vendo ali Náutico e Retrô na terceira e quarta colocação. O Santa Cruz vem em quinto, Petrolina em sexto e o Afogados vem na sétima posição. Porto em oitavo, Maguari com esse tropeço, com essa derrota, vai chegando na zona de rebaixamento, fica na 9ª colocação com 2 pontos só. Não pior que o Flamengo, né? Que ainda não conseguiu nada nessa temporada, em 4 jogos, 0. Nenhum pontinho para o Flamengo. Então a classificação atualizada para você curtir com a gente aqui na tela do canal Gold. Vamos curtir agora os melhores momentos também. Enquanto os melhores momentos estão na tela e você vai curtindo com a gente, torcedor, o Gabriel de Castro vai trazer uma bela análise e leitura para vocês do que foram esses 90 minutos. Fala aí, Gabriel! Bom, pessoal, final de jogo. O Sport consegue uma vitória aí por 1-0, pela conta mínima. No primeiro tempo, algumas jogadas principalmente de bola aérea. Vocês podem ver aí alguns cruzamentos. O Gustavo Coutinho sendo alçado. Teve essa bonita bicicleta que acabou não entrando. Mas na segunda etapa, o time do Sport voltou já com o placar feito. O Gustavo Coutinho conseguiu ali, daqui a pouquinho a gente vai ver, ele rouba a bola do goleiro nesse lance. Ele consegue interceptar o passe do Juliano para marcar o gol que deu os 3 pontos para o time do Sport, né? Mais importante que o desempenho acabou sendo o resultado que coloca o Leão da Ilha como vice-líder do Pernambucano. Já o Maguari talvez tenha feito sua pior partida no Pernambucano até então, né? Não conseguiu criar boas chances, o Kaique praticamente não fez nenhuma defesa e volta pra casa aí com a cabeça cheia, né? Bonito não será a mesma depois da derrota de hoje. Beleza, valeu demais, Gabriel. Ó, uma honra estar aqui ao seu lado mais uma vez, viu? Obrigado, meu parceiro. Valeu demais, a gente se encontra na próxima. Muito obrigado, claro, a você que nessa noite de quinta-feira esteve com a gente para curtir o Campeonato Pernambucano Maguari Sport. Você é o nosso convidado especial aqui no canal Gold. Galera, um beijão para vocês. Uma boa reta final de semana também. A gente se encontra na próxima, então. Valeu demais, canal Gold, trazendo o Campeonato Pernambucano. Até a próxima. Tchau. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet.